Oi, gente! Sejam todos muito bem-vindos. Nós estamos começando agora o segundo episódio do Pod Dai. E desta vez aqui a gente traz um tema bastante polêmico e também delicado, é claro. Mas você é o meu convidado especial, então eu já te convido também a comentar aqui embaixo sobre o assunto que é a descriminalização das drogas. Deixa aí a sua opinião, já vamos interagindo conosco durante o programa e saibam que este aqui é um espaço democrático, então não existe certo, não existe errado, a gente vai trazer todo o embasamento teórico e até mesmo prático, por que não, né? Trazer vivências pessoais para a gente discutir esse assunto que é tão importante para a nossa sociedade. E para falar então sobre este tema, é claro, eu trouxe aqui o Pedro Ricardo, ele que é subcoordenador do setor de prevenção às drogas da Cruz Azul Brasil. Seja muito bem-vindo e músico também, né, Pedro? Muito obrigado aí pelo convite, Dai. Espero poder somar aqui nessa conversa tão importante, né? Tão importante para a sociedade. Sim, sou músico também. Com certeza vai ser. Professora Lenice Kellner, seja muito bem-vinda. Ela que é presidente da Comissão de Direitos e Humanos, né, da OAB, subseção de Blumenau. Professora também aqui da Universidade de Blumenau. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Jean, seja muito bem-vindo também. O Jean Otobelli, que é presidente do Conselho Municipal sobre Drogas de Gaspar. Vamos falar então aí sobre a descriminalização das drogas e eu começo aí trazendo a questão teórica, né? E também constitucional. Professora Lenice, diz pra gente como é que é a Constituição hoje? O que que diz a questão do porte de drogas e também para o usuário de drogas? Então, nós temos uma lei que está em vigor desde o ano de 2006, né? Que é a Lei 11.343, que trata, né, da questão da criminalização de drogas, né? É uma lei que tem chamada uma lei penal em branco, porque daí existe uma outra normativa que vai dizer quais são as drogas que são proibidas, né? Porque nós vivemos num mundo de muitas drogas, mas somente algumas são escolhidas para serem proibidas, né? E serem criminalizadas. Nessa lei, ela trabalha com crime de tráfico, né? Com uma pena que é tratada como crime hediondo, uma pena de 5 a 10 anos de prisão, 10 a 15, não, 5 a 15 anos de prisão. E aí nós temos a questão também do crime do uso do material entorpecente, né? Esse crime não tem pena de prisão, né? Já há muito tempo, não é mais criminalizado com pena de prisão, né? E somente, então, o tráfico que tem a punição pela prisão. E tem algum limite ali de drogas para prisão ou não? Não, a questão é que existe uma falta de um critério objetivo, né? Para definir se é usuário ou traficante. E essa é a grande polêmica, o grande disparate que o judiciário tem de enfrentar, né? Para você classificar, né? Fazer um enquadramento legal, tanto o delegado, quando faz o inquérito policial, ou faz o TC, né? Ou também o Ministério Público, na hora que denuncia, o juiz na hora de sentenciar, ou os tribunais também, né? Então, existem variadas decisões, com decisões bem controvertidas, né? Então, que existe assim, uma grande polêmica quanto a isso. Acho que esse é o maior ponto assim, polêmico que nós temos nas questões das drogas, né? A questão da falta de um critério objetivo. Né? Acho que é em virtude disso que o STF está se debruçando, né? Com essa polêmica atual, né? E o que que pode mudar aí, caso venha a ser aprovada, né, a descriminalização? Existem duas situações, né? Uma do STF se manifestando a respeito, né? No dizer que o uso, né, pessoal, ele não será mais criminalizado, né? A gente vê que sim, que hoje não existe mais alguém punido por pena de prisão pelo uso de material entorpecente, né? Mas não teria mais nenhuma outra medida alternativa, né, punitivista, né? Então, essa seria, né, assim, a proposta, né? Mas também outra proposta do STF também é de você dar um marco objetivo de dizer qual que é a quantidade que vai ser usuário e qual que vai ser traficante. Eu acho que é aí, assim, que é aí que vem assim, a grande, né, o grande trabalho que o judiciário está fazendo, né? Porque o legislativo, em momento nenhum, sabe, foi chamado várias vezes já para se manifestar, e o legislativo não se manifesta quanto à questão da quantidade, né? Então, a gente vê muito isso no Brasil, né? Existe às vezes até a gente fala, né, que às vezes alguns poderes entram na esfera dos outros, né? Sim. Mas a gente vê, assim, isso acontece muito no Brasil, porque quando o legislativo não se manifesta, assim, há muito tempo está, né, tá pedindo essa manifestação pela questão do uso, né? O judiciário está vindo se manifestar, né? Através de ações penais que estão subindo que vão subindo de graduações, né? De jurisdição, até chegar no Supremo Tribunal, e o Supremo se manifesta quanto a isso, né?
E o Supremo, como tribunal maior do Brasil, ele irradia suas decisões para os tribunais inferiores, né? Uhum. Não que os juízes de tribunais inferiores tenham que ficar distrito ao que o Supremo for julgar, né? Mas, com certeza, isso gera, né, uma motivação dos tribunais inferiores a seguirem na mesma direção, né? Agora tem a questão do desencarceramento aí envolvida também, né, professora, para diminuir a questão das prisões por tráfico e tudo mais, e não superlotar os presídios e aquela coisa toda. É, você tem projetos de extensão no presídio aqui de Blumenau, trabalha com direito penal criminal há muito tempo, né? É, qual é a sua visão em relação a isso? É, na verdade, o projeto que está no Supremo, ele não mexe no crime de tráfico. Uhum. Vai continuar tudo igual. Então, na verdade, é um projeto que existe, mas ele não vai diminuir o número de pessoas encarceradas. Então, é uma ilusão das pessoas dizendo que vamos soltar os presos, vamos abrir as prisões, né? É uma ilusão. Isso não, muitos não, estão não, falando isso. Não, isso não vai acontecer. Uhum. Isso não vai acontecer que não trabalha com o tráfico, né? Uhum. Só se a gente trabalhar, diminuir a pena do tráfico, né? Mas não existe uma modificação. Eu trabalho no presídio já há 30 anos, já, né? Com um projeto de extensão, uhum, pela universidade. E o que eu vejo? De 93 até 2006, nós tínhamos uma população carcerária, assim, de traficantes, mais ou menos, que eram encarcerados, que ficava em torno de até 20% dos presos no presídio, uhum, né? Hoje, nós estamos chegando, assim, isso varia, né? Mas isso pode chegar até 50%, 60%. Às vezes, até 2/3 das pessoas encarceradas pelo crime de tráfico, né? Então, assim, é uma preocupação muito grande, né? Que se discute, né? Então, tá, nós estamos perdendo traficante? E daí ele te fala assim, sabe, com experiência de 30 anos, a gente não está perdendo traficante. Nós estamos prendendo alguns traficantes, né? Porque o traficante, que é o dono da droga, mesmo não prende. Uhum. Você está levando a pessoa que leva a droga de um lugar para outro, que não é o dono da droga, que na hora que apreende ele, né? Essa droga não era dele, ele fazia o transporte, né, de um lugar para outro, né? É um pequeno traficante, ele está na escola, está nas boates, está, né, tá nas festas, né? Mas eu vejo isso porque a maioria das pessoas que estão encarceradas não tem nem condição de pagar um advogado. Uhum. Sabe? Então, essa é a realidade, né? Uhum. Que traficante nós estamos prendendo, né? E a gente vê, assim, que muitas das pessoas que estão encarceradas, eles são dependentes químicos. Uhum. Então, se eles são dependentes químicos, dentro da prisão, eles não têm uma assistência médica para tratar da dependência química deles que eles precisam, né? Eles vão continuar sendo viciados, porque a primeira oportunidade que eles tiverem ao sair ou conseguir a droga dentro do presídio, eles vão usar. Então, não existe um tratamento, né, como é feito, né, em instituições, né? E ainda, às vezes, saem do presídio sabendo muito mais sobre diversos outros crimes, inclusive, né? Como sim, a gente diz, porque as facções são muito fortes no Brasil. E em Blumenau, inclusive, né? Nós temos muitos presos que são faccionados, né? Que a gente fala assim, quando o Estado ele não consegue chegar, não consegue dar a ordem, não consegue organizar uma prisão, as facções vão tomar conta. Uhum. E Blumenau não é diferente. Uhum. Então, o preso, ele sai, ele entra numa prisão, ele entra jovem, né? Ele entra primário, ele vai sair faccionado lá de dentro do evento. Uhum. E essa é a minha pior constatação que nós temos tendo hoje em dia. Certo. Né? A professora mencionou ali sobre a questão do tratamento. Né? Uhum. Você já trabalhou algumas vezes, inclusive, com questões de resgate social. Uhum. E não adianta, né? Se não tratar a causa, se não tratar a situação ali no contexto todo, não vai adiantar colocar aquela pessoa no presídio, né? Como é que é a tua opinião em relação a essa questão da descriminalização e também envolvendo aí toda uma questão social por trás disso, né? Uhum. E aí eu já te peço também que tu traga um pouquinho da tua vivência na questão dos resgates. Legal. Primeiro quero agradecer, né, a oportunidade, Dai. Muito legal bem-vindo. A gente estar conversando sobre isso. Eu acho que é um assunto muito importante, é muito denso, né? Se fosse conversar sobre tudo, a gente levaria dias. E realmente a questão dos presidiários, muitos, se não todos, né, tem um vício, e a Constituição já garante, inclusive, um tratamento, né, só que dentro do presídio a gente sabe que não tem esse tipo de atenção, né, hoje eles são simplesmente presos e ficam lá, e aí abrem possibilidades e oportunidades apenas para eles se aprofundarem num tráfico, numa facção, né, hoje que a gente sabe que acontece. E a gente tem que ter realmente esse olhar para as pessoas, né? O que está levando elas a isso? Né? Hoje, como a doutora falou, e em parte eu concordo, parte daqui a pouco a gente discorda, mas quem está sendo preso não é realmente o grande traficante, o dono, uhum, né? Como se fala, o dono do morro. Eles não estão sendo presos. Uhum. Raramente acontece uma prisão, e aí é muito falado na mídia, uhum, e aí a gente fica sabendo. Então, realmente, são os pequenos, são os médios,
Essa questão da lei, né, de quantidades e tudo mais, na época foi dado alguns falam sobre um abrandamento, então não tem muito claro, né, a questão das quantidades, então ficou-se no entendimento de cada juiz, se assim poderia falar, quando alguém é pego com algum tipo de quantidade de droga, né? E agora a questão de atenção, né? A atenção ela precisa ser dada, e por isso que eu acho muito importante a questão de prevenção, sabe, Dai? De a gente tentar olhar, poxa, o que é que levou à cadeia? O que é que levou ao crime? Uhum. Né? E a gente tentar voltar um pouquinho mais sobre o meio onde a pessoa vive, quais que são as possibilidades dessa pessoa de estudo, de renda, de lazer, né? Tem todo um contexto social por trás, né? Tem todo um contexto social, econômico, que precisa ser analisado, avaliado, estudado. Eu também não acho que que vai resolver essa questão do crime e da droga, por exemplo, só colocando pessoas na cadeia. Isso não resolve, uhum. Né? Você só fecha pessoas lá e, às vezes, como se diz, eles saem piores, às vezes, do que entraram, uhum. Né? Então, a questão o que falta para essa pessoa? O que é que ela busca? O que ela procura? Né? Essa é uma questão, e de novo, não tem como a gente colocar todos num quadrado, cada um de nós é um ser específico, cada um tem as suas complexidades, né? E a gente precisa então saber o que é que cada um precisa, o que é que cada um procura, o que é que falta para cada um, uhum. Né? Porque eu costumo falar nas nossas conversas e palestras por aí que nós queremos às vezes aliviar algum tipo de problema, aumentar prazer em alguma coisa, aí entra a questão das conversas sobre depressão, né, e sobre outras questões relacionadas à saúde mental também, né? Uhum. E aí as pessoas vão buscar uma saída, uma alternativa na droga. E o que acontece? Quando a pessoa, ela entra nesse, e que não é, claro, não é rápido, não é de uma hora para outra, mas quando ela entra nesse estágio de dependência, tudo vai piorando, né? Vai rolando escada abaixo. Que é o quê? A dependência vai levar a pessoa a perder princípios, a perder aquela coisa do que ela aprendeu em casa, né? Dos valores, princípios, isso. Valores. Ela vai perdendo. Por quê? A dependência vai levar a pessoa a... Eu quero satisfazer o meu vício. Mas e para chegar até a dependência? Uhum. Como começa isso tudo, assim, dentro da tua vivência, dos contextos sociais aí em que tu vivencia hoje? Uhum. Então, para cada um vai ser de um jeito que vai começar, mas um dos grandes exemplos que talvez eu poderia dar é o modelo aprendido que a gente fala, uma das, né, que é o quê? Em casa já tem um tio, já tem uma tia, um pai, uhum. Que usa, uma mãe que usa, um contexto ali de moradia, de onde mora, talvez, de proximidade também. Maior. Eu costumo falar sobre fatores de risco, né? Então, fator de risco, por exemplo, uma pessoa que mora numa área onde tem muito movimento de tráfico, as possibilidades estão ali abertas, uhum. Né? Então, ela vai ser metralhada com ofertas de drogas e tudo mais, e quando ela está nesse meio, as chances de ela acabar se deixando levar, uhum. Pela vontade de querer conhecer, de querer saber o que é muito grande. Então, uma das coisas, eu acho, é o contexto. Uhum. Tá? Agora, a gente trabalha já há mais de 20 anos com isso, né? Começou com resgate social, com trabalho voluntário, foi isso? Uhum. Isso, fazem alguns anos já que eu trabalho com isso já, E, na verdade, assim, algumas pessoas perguntam, isso começou já desde lá da minha adolescência, uhum. Alguma coisa me chamou para esse pessoal à margem da sociedade, uhum. Né? Porque parece que eles não têm a devida atenção, né? Porque é muito fácil a gente condenar, uhum. Né? E isso que eu percebia já desde muito novo. Sociedade faz bem isso, né? A sociedade faz bem isso, de apontar, sobretudo de condenar, dependente de julgar. Químico, né? Uhum. Sobretudo dependente químico, ou né? Encarcerado também. E aí eu pensei, o que eu posso fazer de diferente? O que eu posso fazer a mais? Porque condenar já está cheio. Agora a questão é, quem é que está ouvindo?
né? Ah, mas o cara é um traficante, o cara é um... não minimizando o crime, né? Por favor. Mas pessoa é um usuário, pessoa tá roubando, tal. Não, beleza, mas o que tá levando ela? O que que levou? Por que que ela tá na situação? Alguém já estendeu a mão? Já tentou ajudar? Então, tudo começou com isso. O que que eu posso fazer de diferente por essas pessoas? Sabe? Agora, o Pedro também é... Ele é músico, né, Pedro? Teve uma vivência bastante forte, posso dizer assim, com as drogas. Já teve lá no fundo do poço, né? Vamos ser bem claro, né, Pedro? Sim. Algumas vezes. E eu quero te perguntar assim, ó. Cada um tem sua motivação, né? Eu acho que isso é importante a gente falar. Às vezes, ele tem depressão, ele tem... Cada um tem a sua motivação, cada um sabe lá no seu íntimo o que que levou... a este caminho, né? Uhum. E eu gostaria que você trouxesse um pouquinho da tua vivência, assim, sabe? Como que começou? Como é que tu teve contato com as drogas? Com quantos anos? Então, hoje em dia a gente já estudou um pouco depois que eu fiz meu tratamento, né? Uhum. Faz 6 anos que eu não uso mais nenhum tipo de droga, nem álcool e nem outras drogas. E desde nesses 6 anos, então, eu fui estudar mais sobre a temática. Uhum. Inclusive, hoje eu ajudo pessoas e tal, né? A gente não dá o testemunho, já vou deixar claro. Pela ciência, eu trabalho no setor de prevenção, né? Uhum. As drogas com crianças e adolescentes. A gente não dá esse testemunho. Meu, eu fiz... Meu, eu era o bonzão quando eu usava droga. Fazia isso e aquilo e aquilo. E de repente, eu parei. E agora eu tô bem, não uso mais droga. E foi tudo lindo. Tá tudo lindo e maravilhoso. Isso não passa uma mensagem boa pro adolescente. Uhum. Passa uma mensagem estranha. Pô, o cara usou um monte, mas agora ele é meu professor e tá tudo certo. Ele é músico e tá tudo bem. Ele é um astro, tem até os astros, né? Nos Estados Unidos, vão lá nos jogos de futebol lá, dá o testemunho e tal. E isso não funciona, tá? Mas então eu venho estudando isso. E a gente vê, dentro da dependência química, que não é um único fator que leva a pessoa a usar drogas. São vários fatores. Por exemplo, o que o Jean disse pra mim não se enquadrou tanto. No caso de morar num local muito perigoso, que tinha muito acesso às drogas. Mas, por um lado, se encaixou, porque na minha família era uma rua bem tranquila, assim, não tinha crime, não tinha nada, mas a minha família fazia uso de álcool em festas, em final de semana. Meu pai e minha mãe não eram usuários de drogas pesadas, mas faziam uso de álcool, né? E cigarro, minha mãe e tal, foi me dando aquele exemplo, mas eu diria que também teve o X da questão, assim, foram influências de pessoas que eu admirava, que usavam drogas. Uhum. No caso, eu tinha um padrinho meu que era músico, de uma banda muito famosa, e ele usava drogas, eu sabia. E também as mídias. Eu ouvia uma banda muito conhecida, talvez a professora vai lembrar, o Jean também, não sei se tu vai lembrar, mas... Carinha de 15. Planet Hemp. Sim. Planet Hemp. Né? Eles foram um caso conhecido, aqui do nosso país. Uh-huh. Eles foram presos e tudo mais na época, há muito tempo atrás, né? Por apologia. E realmente, na minha opinião, era uma apologia e pior, é uma apologia enganosa. Uh-huh. Né? Porque nas letras deles... cantavam coisas tipo, legalize já, uma erva natural não pode te prejudicar. Isso é mentira. Uhum. Isso a gente sabe pela ciência de que não é porque é natural que não vai te prejudicar, que é isso? Então, um veneno de, né, tem a famosa comparação com um veneno de cobra é natural, então ele não vai me matar? Não, ele vai me matar. Uhum. A cocaína é feita também de uma planta, tal, mas vem de uma coisa natural, então não vai me prejudicar? Uhum. Não. A gente sabe pela ciência os males que tem, né, no uso, talvez a gente vai falar depois. Uhum. Mas então, ouvindo essa banda, com todos esses outros fatores, eu fui me deixando convencer de que realmente não ia me prejudicar, de que ia abrir a minha mente e eu ia ficar um cara mais esperto. Uhum. Ia me acalmar, porque... Isso já, na juventude, Pedro. Na juventude, é. Uhum. Já era, nessa época, disseminado ideias de que não, de que a maconha é uma coisa boa, é um calmante natural. Uhum. Só que isso só foi ganhando força ao longo dos anos. Se a gente for observar, e o que a doutora fala pra mim, tem muito a ver com isso. Uhum. Porque eu já vou deixar bem claro o meu posicionamento quanto a essa luta da descriminalização, né? Da maconha. Sobretudo da maconha. Pra mim, é algo... unicamente financeiro,
na minha opinião. Uhum. Tem pessoas que vão ganhar muito dinheiro com isso, com a legalização da maconha, uhum. com a descriminalização, né? E depois nós vamos falar a diferença também, né? Isso. Mas é tudo um processo, né, uhum. na minha opinião. Então, tá sendo cada vez mais viabilizado esse caminho né? No mundo todo, para quê? Para que possa ser vendido. Daí tem a argumentação da parte medicinal, né? Uhum. E daí termos errados, como maconha medicinal. É, se vocês forem olhar, a gente tem esse material até, se quiserem depois. É, só em 2015 saíram, cara, mais de, acho que 15, 20 capas uhum. na Super Interessante e outras revistas. Maconha uhum. medicinal, maconha medicinal, pá, pá, pá. Uhum. Cara, é claramente um lobby, é claramente uma assim, flexibilização, sei lá uhum. se é essa a palavra, uhum. eu não sou muito bom com palavras, mas para amenizar isso, para que as pessoas, quem vende, sabe do potencial. Uhum. É uma parada que é viciante, uma parada que as pessoas vão gostar, como o álcool. Olha o álcool. O álcool é um dos maiores problemáticos que a gente tem, mas indo por esse caminho aí. Então, para mim é isso, tá? Uhum. Claro que tem uma série de argumentos que são levantados a respeito. Um deles é o encarceramento, né? É, eu até tenho, já vou indo... Tenho umas perguntas tá, para a doutora, assim, porque... Por exemplo, eu tenho aqui, né, que é o artigo 28, né? A lei sobre drogas, né? Uhum. E ali fala, então, que quem vai decidir se é tráfico ou não é o juiz. Uhum. É uma pessoa capacitada, eu quero acreditar que é uma pessoa capacitada que vai analisar o caso. Pô, o cara foi pego, o cara trabalha, o cara tem família, o cara foi pego com baseado no bolso. Uhum. Cara, ele não é traficante. Dá pra ver o histórico de vida dele. Mas aí entra aquela questão, né? Tem todo um contexto, né? Como é que lá, depois de passar pelo policial, por mil coisas, pra chegar no juiz, como é que o juiz... Eu acho complicado ele de tem tomar que, uma decisão assim, ele tem que apurar. Não, ele tem que apurar os fatos, né? Isso. O juiz faz isso, ele apura os fatos. Sim. Ele apurando os fatos, ele vai ter consciência se é tráfico ou não. Uhum. Né? O que tá acontecendo hoje no STF é que, beleza, a doutora já falou ali, mas eles estão discutindo entre 60 e 150 gramas, se não me engano. Não, menos. É. Um pouco. Menos. Quanto que é? 50, assim, não é? 25 gramas. Ah, 25 gramas? 25 gramas. É, eu já ouvi... Essa é a proposta. Dentro, a gente tem um setor bem atuante nas políticas sobre drogas, né? Uhum. Mas já ouvi dessas pessoas, né? Coisas um pouco maior, né? Pode ser que eles estão discutindo, então. Então, para ver como é que é. Quatro ministros já votaram a favor, uhum. né? E um votou contra, mas um desses quatro parece que não é só a favor desse tanto aí de droga, mas eu acho que é um pouco a mais até, doutora, essa quantidade. Mas assim, um desses ministros votou a favor da liberação de todas as drogas. Uhum. A opinião dele é que tem que ser todas. Agora, Pedro, antes da gente continuar e entrar nessa questão legal de novo, uhum. eu gostaria de te perguntar, assim, ó, que você vem falando, eu acho que é uma questão de cadeia, digamos, né? Uhum. Ah, liberou a maconha aqui, aí vai indo. E é esse o processo que geralmente acontece com os dependentes químicos, né? Então, muda muito de indivíduo para indivíduo, mas se você for conversar, fazer uma pesquisa, talvez, uhum. o caminho da grande maioria é esse. Uhum. Ah, tem o dependente químico que ele só fuma maconha? Tem. Tem o dependente químico que só usa cocaína e não fuma maconha? Tem. Mas, se você for olhar, é um processo, uhum. né? É o álcool, cigarro na adolescência, porque estão mais disponíveis. E, para mim, é mais um ponto crítico da descriminalização da maconha, uhum. porque se vai estar mais acessível, né? Se as pessoas, como tem acontecido em alguns países, né? São tantos países que descriminalizaram, né? Uhum. Mas aumentando, né? Naqueles locais de consumo, a oferta e tal, e o preço baixo e tudo mais. Mas, assim, vou falar comigo, o processo foi esse. Cigarro minha mãe usava, então para mim era algo já normal, natural, uhum. o álcool também. Uhum. Então eu não tinha nenhum conhecimento sobre dependência química, porque também é uma outra falha
grande da nossa sociedade. A falta de informação verdadeira, né? Comunicação dentro de casa e informação, né? E na escola também, por que não, né? Uhum. É, como um ensino, como uma coisa... Mas eu não tinha, então para mim era natural fazer o uso. Depois, como eu falei, fui ouvindo, foi entrando a questão da maconha. Fui fazendo o uso, mas eu era aquele usuário assim, bem maconheiro mesmo, assim, ante outras drogas. Eu falava, não, isso aí é coisa para cabeça fraca. O negócio é maconha e tal, porque pá, é o Bob Marley, é o Plant Hemp e tudo mais, né? Na minha adolescência. Mas daí entraram os problemas da vida. Né? Vieram problemas, e aí que tá. Né? O Jean falou um pouquinho antes. É, esse acompanhamento com o adolescente, com a criança, é fundamental, né? O adolescente hoje em dia, ele não tem identidade. Ele tá numa crise de identidade. Faz sentido. Ele não sabe o que ele falta é. Falta referências. Falta referência. Não tem alguém que converse com ele e que ande com ele. Ele tá largado no meio de milhões de informações que as mídias trazem. E padrões e tal, elevados. É muito falado disso, né? Que ele tem que ser, que ele tem que ser rico, que ele tem que ser bonito, que ele tem que ser... E ele vai entrando numa crise. Entraram problemas na minha vida e tal... E daquela maconha ali, ela foi se tornando cada vez mais presente. E num determinado dia, numa grande crise que eu tive, um problema assim, eu tinha amigos músicos, aí entra o social, né? Eu andava com esses amigos que faziam uso de outras drogas, mas que também faziam uso de maconha. Ah, não, quem fuma maconha não usa cocaína. Todos os meus amigos fumavam maconha e usavam cocaína. Todos. Todos, todos. Eles usavam maconha diariamente e praticamente incessantemente para tudo, o dia todo, e a cocaína de vez em quando, né? E o que que aconteceu? Eu tava naquela situação, eles iam fazer o uso de cocaína e eu, então, falei, eu quero experimentar. Porque eu tava revoltado, porque eu tava triste, porque eu não tinha com quem expor aquela situação. Não tinha, assim, na minha família... São pais maravilhosos, meus pais presentes, mas a gente não tinha essa coisa do diálogo, essa coisa de mais próximo. E meus pais eram, assim, meio que permissivos, né? A gente estuda um pouco dos estilos parentais, né? Mas eles eram permissivos, se eu batia o pé, eles deixavam, né? Não tinham, assim, uma coisa um pouco mais rígida comigo. E os próprios caras me falaram assim, não, Pedrinho, não faz isso, cara. Isso aí, cara, se tu gostar, mano... É um caminho sem volta. Eu não tava nem aí, eu fiz o uso, né? E ó, a escadinha continuando. Continuei na cocaína por alguns... E foi muito próximo? Por uma alguns da outra, anos. Não, demorou um pouco. Eu fiquei na maconha por alguns anos, assim, uns... Sei lá, uns três, quatro anos. Trabalhando como músico e tal, usando álcool, usando maconha. E esse dia chegou, então, da experimentação aí da cocaína. Gostei e fiquei escondido. Não falei pra ninguém. Eu ia pra noite, trabalhava como músico, ganhava o meu cachê, não usava pra tocar, usava só maconha e álcool, né? E depois eu pegava aquele dinheiro, em vez de eu ir pra casa, eu ia ali no bairro que tinha, comprava e ficava usando dentro do carro sozinho. Olha que loucura. E determinado dia, passou, sei lá, um ano assim, nesse ciclo da cocaína, né? Mais ou menos um ano e pouco. Eu já tinha feito uso de maconha e de álcool para ver como tá tudo presente. Tudo. Eu voltei de um evento lá em Rodeio, lá o Baile do Vinho. É que estamos falando em droga, né? Voltei desse evento, já, como eu falei, já tinha feito uso. Fui atrás da cocaína num ponto que tinha ali e as pessoas da própria rua falaram para mim, não tem cocaína em lugar nenhum hoje. Não tem, não adianta tu ir lá, nem lá. E eu não tinha parceiros, assim, eu ia... com quem eu fosse conhecendo pela rua. E eu vi que ele estava usando crack. E daí, então, eu falei, não, eu quero, vai isso daí mesmo, não faz mal. Já tinha um primo na minha família. Não tinha usado ainda, né? Não tinha usado crack. Já tinha um primo na minha família que era usuário, eu sabia que ele estava praticamente em situação de rua, mas eu... A ignorância da gente é pensar que a gente é forte. É pensar de que... E eu nem digo só do dependente químico, eu digo da sociedade em geral. É pensar assim, não, meu filho tá livre disso aí. Ah, eu tô livre disso aí. Eu sei me controlar. O ser humano, ele é assim, ele é prepotente, ele é tipo, não.
Ah, eu vou usar, mas é, só vou ver qual que é, né? Só vou ver qual que é. Tô no controle. Mais uma vez, os usuários ali da rua falaram, cara, não faz isso, cara. Tu só usa cocaína, né? A escadinha. Falei, não. Mas não tem problema. Eu vou experimentar. Tava decidido e tal. E experimentei. Fiquei 3 dias usando sem parar. Três dias sem banho, sem... Tá, mas isso em casa ou onde? Não, pela rua. Pela rua. Em mato, em construção, em... E aí que a dependência química na minha vida, então, tomou uma proporção muito difícil, né? Porque daí... Cheguei 3 dias depois em casa. O que eu vou falar? Fui sequestrado? Onde é que tu tava? Não, e a consciência, como é que... Voltou isso? Voltou. É porque, assim, acabou os recursos, né? O dependente químico, assim, quando acaba os recursos, ele... Ou quando ele cansa, né? Aí eu voltei. Cheguei em casa, tive que falar. Eu não tinha o que eu falar. O que eu ia falar? Não, onde é que tu tava? Eu falei, não, eu usei, mas eu não quero mais. Não quero. Eu mesmo não queria. Mas a dependência química já estava instalada dentro de mim. O que que eu pensei? Não, vou voltar a usar maconha e álcool. Que vai ficar tudo bem. Mas não te assustou. Mas eu não tinha entendimento da dependência química. Não é assim que funciona, entendeu? Eu até tentei. Mas deu ali 2, 3 eventos que eu trabalhava na noite, né? No terceiro eu tomei um álcool e já acendeu ali a dependência química. Eu falei, vou lá. Fui, usei de novo e aí foi um processo. E né? Foi uma sequência. Foi uma e sequência. Agora a gente entra numa questão assim, como os pais identificarem, né? Se os filhos estão no mundo das drogas ou não, já. Porque, né, ele ficou 3 dias fora de casa, os teus pais perceberam alguma coisa? Claro que perceberam. É? Não, sim. E qual foi a primeira reação deles? Apesar de eu não morava mais com eles, mas eu morava bem próximo. E eles ficaram totalmente preocupados, né? Então, meu pai já vinha acompanhando. Eu já tava com a minha esposa, eu não era casado, mas eu já tinha filho até. Um filho. E pô, cara, o que tu tá fazendo? Claro. Né? E até eu. Até eu olhei pra mim e falei, pô, o que eu tô fazendo? É progressivo, né? É progressivo, só que 10 era tarde. Né? Sim. A questão de como os pais identificarem, então. Sim. Já... Como o Pedro falou, é progressivo, né? Sim. Então, mudanças, elas começam a acontecer mudanças de comportamento. Né? Então, por exemplo, não precisa nem esperar a pessoa chegar numa fase de dependência total para perceber. Mas já numa fase ali inicial de abuso, que ele está começando a exagerar alguma coisa, porque o Pedro falou algo que é interessante, ele se fechava no carro. Então, a pessoa, quando ela já começa a chegar nessa fase do abuso, ele já começa a se isolar um pouquinho mais. Ele já começa a não se relacionar. Ele começa a se distanciar de pessoas. Ele acha... Né, eles... Né, o usuário acha que ainda consegue... Administrar, levar numa boa. Não, ninguém está percebendo, estou conseguindo. Então, ele acha. Mas já... Pessoas próximas, amigos, família, já começam a perceber uma mudança de comportamento. Então, acho que uma dica Poxa vida, a gente teria que voltar muito, né? Porque assim, ó... Como que é hoje... A rotina das famílias está tão louca. Tão doido. Com essa questão de internet, tecnologia, né? Isso aqui é uma outra droga. Distanciamento. Não deixa de ser. Distanciamento nos relacionamentos. Distanciamento. Então, assim, ó, tá tão frio. Não vou generalizar, não são em todas as casas, mas existem influências, né? Então, ninguém mais se observa mais, ninguém se percebe mais, ninguém... A pessoa chega em casa, às vezes dá um oi, oi. Nem olha mais pra cara. Né? Então, não pergunta assim, como é que foi o dia, não tem o diálogo, nada, né? Então, assim, ó, na verdade, a gente teria que voltar muito para falar sobre as relações em casa, né? Poxa, dá o devido valor de tomar um café, atenção, que seja, senta em família, como é que você tá? Como é que foi teu dia? Né? O que está acontecendo uma vez, contigo? E aí eu vou te interromper para uma lembrança que eu tenho de muitos anos atrás, que eu participei de uma palestra da Cruz Azul, na época em que eu trabalhava em uma emissora de televisão, e uma coisa que me chamou muita atenção foi quando o palestrante disse assim, ó, se você fizer uma refeição por dia, sentado à mesa com o seu filho ou com a sua filha, você pode salvar a vida dele. Sim. É um fator de proteção, né? É um fator de proteção. Cientificamente comprovado.
E é um momento único, assim, né? Único hoje, a gente pode dizer é único, né? De sentar, de conversar, de se relacionar, de... Né? De estender, de ter a conexão frente a frente, né? Exato. Porque hoje tá tudo tão lateralizado, né? Tudo. E aí é tanto compromisso, é tanta coisa. É, eu vejo por mim, assim, ó, hoje, se nós não tomarmos cuidado... A gente não toma um café da manhã, a gente não janta, não almoça. Nenhuma das refeições. Então, né? Tem família, por exemplo, que chega em casa e nem, um come num canto, outro no outro, e um come em pé, não tem aquela... eu fui acostumado, quando novo, por exemplo, aquela coisa de vamos jantar, todo mundo vem pra mesa, espera o fulano chegar, espera o pai, espera a mãe, né? E normalmente, quando eu oriento pessoas, eu falo sobre... Eu faço esse desafio, eu passo esse desafio para eles, que é o quê? Chega em casa, faz essa proposta, desliga o celular, coloca ele de lado um pouquinho, ninguém vai morrer, né? Se não usar o celular nos minutos, e conversa, olho no olho, a gente está perdendo isso. E aí começa a questão de a sensibilização do olhar, de a gente poder ver como é que está a pessoa da minha família, seja o pai, a mãe, o filho, de ver se ele está mudando no comportamento comigo, né? Porque se a gente não tem essa sensibilidade, muito dificilmente a gente vai observar, né? E aí a gente então conseguir ver mudanças de horários, de fala, de relações, porque a pessoa, quando ela começa a usar, ela começa a se distanciar, ela vai distanciar mais. Agora, se já tem um comportamento, uma relação distante, a dificuldade vai ser muito maior para ser observado, né? Então, observa como é que está o comportamento, continua igual na questão das relações, está próxima, está saudável, tem conversa, tem sabe, aquela coisa de se abrir, de relatar o dia, está tendo isso ou não, está tendo um esfriamento, um afastamento estranho, aquela coisa de ele nunca foi assim, ele começou a agir meio estranho, mas daí a gente às vezes quer dar desculpa, mas talvez é a faculdade, né? Mas talvez é porque tá cansado, não sei o quê. É manter o vínculo, né, já. Às vezes os pais, eles querem, assim, que o filho seja uma bênção, né? Que o filho seja... Sim. Só que o filho, ele não faz nada com o filho. Não vai jogar um futebol com o filho, não vai andar de bicicleta com o filho, mas quer que o filho seja saudável, quer que o filho jogue bola, quer que o filho ande de bicicleta, mas ele não vai junto. Entendeu? Não tem esse vínculo, né? E essas relações sociais que a gente fala, né? Que são, que muitas vezes são quebradas, né? Elas são bem escritas. Tem um sociólogo polonês, Bauman, que ele fala do mundo líquido, né? Do amor líquido, né? Que a gente fala assim, a gente vive uma ilusão, né? As pessoas que vivem na era da tecnologia, né? A gente fala tanto de inteligência artificial, né? Que de inteligência não tem nada. Né? Isso é verdade. Assim, eu concordo plenamente. Eu sou da comunicação, mas eu concordo plenamente. Eu fico imaginando assim, os alunos fazendo mandando um TCC, né? A inteligência fazer um TCC, o advogado pedindo para chat GPT. E eu já começo uma petição, né? Como é que a pessoa se sente em fazer uma coisa dessas? Né? Então, e daí a gente vai na questão dos valores. É o mundo situação, líquido, né? Porque a gente vive numa questão de relações líquidas também, né? Que quando você tem 1.000 amigos na internet, você não tem nenhum também. Porque se você não gosta... E nem dentro de casa, nem da tua própria casa. Se você tem uma publicação que você não gosta, você vai lá e deleta ele. Você não tem mais ele como teu amigo no momento, em questão de segundos, né? Segundos. E a relação que tu fala, assim, do antigo, né? Aí vem a nostalgia, né? Mas antigamente, se essa xícara aqui me quebrasse a alça, né? O meu pai, minha mãe, meus avós, eles iam colar. Hoje nós jogamos fora e compramos uma outra. Então é muito descartável, né? Verdade. Então a questão, o descartável também, isso tem a ver com as relações nossas, com amizades, com companheiro. Tive essa questão, né, do casamento, né, das relações, né? Então são relações descartáveis, né? Não tá bom, eu vou trocar, né? Não vou tentar negociar, não vou conversar, tô cansado de conversar, não quero conversar. E uma coisa que eu acho muito importante, né, que a gente esquece do que é essencial na vida, né? E o essencial tá dentro de casa, tá dentro da família, e eu acho que aí vai muito a questão das drogas, né? Que muita gente não tem o essencial. Falta, é a ausência de algo, né? E eu acho que... Mas lembrando, não é só isso, né? Não é só isso, porque daí vem os outros fatores, né? Os outros fatores sempre vão existir e na vida de todo mundo, né? Então, assim, eu penso, né? Que pelo menos aquilo ali, o essencial, aquela base, tem que ser forte. Tem que ser forte independente do tipo de relação. E esse poder, por exemplo, a gente fala do modelo de educação autoritativo, né? Que ele é um equilíbrio entre o autoritário e... Mas que é um...
O autoritário, vamos colocar uma coisa meio polêmica. O autoritário era aquele pai que era não para tudo e o filho não tinha voz para nada. A educação mais antiga que se fala, né? Pro uso de drogas, ele é melhor do que o permissivo e o negligente. Para o uso de drogas. Vamos deixar claro isso. É. Mas a gente fala muito desse equilíbrio. Porque hoje em dia os pais eles têm medo de falar um não pro filho, né? De tipo, mas não é um não assim, tipo, não e acabou. Ele tem que ser um não... grosseria, não é grosseria. Ele, isso, né? Não, ele tem que ser um não firme, mas ele tem que buscar o diálogo. Por que o não? Filho, é porque ali é um local muito perigoso para você estar, o horário não é condizente, tu tem que esperar um pouco mais. Tem que ter o diálogo também junto, mas tem que ter o posicionamento. Hoje em dia, a nova geração de pais... Eu já tô ficando velho, né, cara? Não, mas ó, 34, né? Idoso. Mas ó, mas os... Eu, é o mais eu trabalho da rodada aqui. Mas não, perdão. De velho tabela. Não, mas é que eu atendo pais, às vezes, que eu trabalho com adolescentes, né? E às vezes vai o pai lá, ou a mãe de um adolescente que eu tô dando aula, e eu vejo um grisão, uma menina ainda. Esse é o pai. É. E esse pai, cara, ele tá desestruturado. Essa mãe não sabe dizer um não pro filho. Não mas sabe é uma sequência, né? De geração em geração. Isso. Antes da gente entrar novamente ali na questão da descriminalização, vou pedir uns segundinhos pra vocês pra dizer que esse programa aqui é um oferecimento de hotel e restaurante Raul's, que tem excelência em gastronomia e hotelaria. É, Pasquale Pofo, advogados associados, e também tem o apoio aí de Vanilla, a loja que tem a essência de vestir. Gente, nós estamos em uma discussão bastante importante aqui sobre a descriminalização das drogas, e vamos dar continuidade então agora com uma pergunta para o Pedro. Pedro, tu sempre teve acesso fácil à compra de drogas? Não. Se for... Tu sabia onde buscar ou não? Alguém te ensinou? Como é que foi isso? Não, foi um processo da noite, né? Na noite tinha, de certa forma, um acesso mais facilitado, assim, por conta das pessoas já estarem fazendo uso lá, né? Já era um ambiente de uso de drogas. Então, eu não precisava comprar, porque alguém já tinha comprado e tinha disponível ali para mim usar. Mais um alerta para a questão dessa flexibilização aí que está sendo proposta. Porque se eu tenho mais disponibilidade da droga, fica mais fácil para mim o acesso, fica mais fácil para mim o uso. E isso vai gerar uma reação em cadeia de uso, né? Como tem gerado em alguns países o aumento do uso mesmo. Mas Pedro, quando você começou a usar, era crime? Algum momento a questão de ser crime te impediu de usar? Crime não, era crime, mas não era de cadeia, né? Não era de ser preso, né? Faz quanto tempo mais ou menos? Já, né? Que acho que tem essa... Faz quanto tempo mais ou menos, Pedro, que deixa você usou? Deixa eu pensar acho aqui. Acho que com 12, 13 anos começou não, a usar 17 com bebidas, anos. Né? É, 17 anos, eu tô com 33. 17 anos atrás, anos, mais é, ou menos. Por aí. 15 anos atrás, por aí. Uns 15 anos atrás. Mas a gente já sabia que não tinha... se você pega uma quantidade pequena, você não vai preso. Tinha isso daí no ar. Mas estava ali, tinha acabado de ser, talvez... Estava em decisão isso, né? Mas assim, não é que me impediu, mas eu... A gente tinha um pouco de mais receio, né? Você sabia que se você estivesse na casa do traficante, a polícia chegasse lá, você estava preso junto, né? Sabia. Você era levado junto, Eu sabia, a gente sabia assim, não, se eu tô com uma quantidade... maior no bolso, eu posso ser preso, pode ser tráfico e tudo mais. Só que aí que tá, essa quantidade, vamos pensar assim, mesmo se for 25 gramas, que eu acho que é mais, mas eu vou manter isso aqui. É que eles estão discutindo lá, né? 25 gramas, eu posso fazer, cara, bastante baseado, bastante cigarro de maconha, sei lá, dá pra semana. Meu, pra mim dava. Eu só fumava perninha de grilo, vamos dizer. Sim. Mas assim... É, dá pra, com 25 gramas eu me virava, claro, muda de usuário para usuário. Então, pra mim isso daí vai facilitar, na verdade, o tráfico, na minha opinião, tá? Sim. Vai facilitar o tráfico. Se eu for pego com 25 gramas, eu posso estar com 25 ali, comigo, traficando, né? E depois eu vou lá, busco mais uma quantidade no meu depósito. É assim que eles fazem, já. É que tem uma coisa que não fecha nessa história, né? Se a gente for pensar assim, nós temos quase 1 milhão de presos no Brasil, né? Se 60% desses presos são traficantes, 600 mil, né? Quantos usuários nós temos?
Uhum. Sacota não fecha? Não fecha. Não fecha. Aí que eu ia te perguntar, entendeu? Por que que não fecha, doutora, se o artigo 28 fala que é o juiz que vai determinar se ele não é traficante. E aí que ele tá entra preso? Naquela questão que eu também falava, vocês como sabem é complicado que as pesquisas isso, que né? são feitas, né, são bem evidentes, né, que quando uma pessoa que é presa, né, pela quantidade da droga, pela mesma quantidade da droga, muda a cor da pele, tem uma questão racial também. Se enquadrado como tráfico, como usuário também. Aí né? é um problema jurídico. Esse né? é um problema jurídico que tem que ser enfrentado, sabe? A questão né? até de, uma, de decisões. Racismo mesmo. De racismo mesmo. Uhum. Porque teve assim, ó, mesmo em região né, de pessoas brancas como Blumenau, de colonização branca como Blumenau, a maioria das pessoas encarceradas no Brasil vai entrar na questão de pardos e negros. Sim. Em Blumenau também. Pesquisas que eu realizei aqui demonstram isso, né? Uhum. Então a gente pensa assim, não, mas então, né? O... Isso é uma questão forte. É uma questão muito forte. A gente faz projeto em Sim. locais de periferia. É. E a gente observa uma coisa aqui em Blumenau. A grande parte das pessoas são mais morenas. Até sim, de a cor, gente a cor do cabelo. Sim, isso antes, sim, né, sim. Cara? Né? E assim, ó, até o Jean colocou a questão né, do morro, né, tal, né? Mas assim, ó, o dono do morro, gente, é, assim, nós temos também as regiões mais periféricas de Blumenau, né? Sim. Marginalizadas, que vivem à margem, né? Não que são, né? Não a questão de margem de marginal, né? Uhum. Mas a questão de marginalizada. Mas a questão também, assim, ó, você, Pedro, que está na noite, você não está somente com pessoas pobres ali dentro. Que a pessoa tão somente pobre não consegue comprar droga, né? Uhum. Então sempre tem alguém que tem mais dinheiro que está comprando essa droga, né? Então assim, uhum. entra a classe média junto, entra a classe entra alta, tudo, né? Isso. Todos adquirem, sabe, uhum. né? Agora, prof, qual é a tua opinião, assim, em relação à descriminalização? Eu acho que assim, ó, eu acho que a questão é... A questão de criminalizar no Brasil, nós temos uma questão muito forte no Brasil, que a gente acha assim, que a questão do que o direito penal vai resolver tudo. Isso é uma grande ilusão, uhum, sabe? A gente não. vive essa ilusão do direito penal, né? E a gente fala isso com a questão né, do feminicídio, dos crimes de trânsito, do aborto, tem que mudar né? a cultura, na verdade. Né? É uma questão de educação mesmo, uhum. né? Uma questão, assim, uma questão muito mais social do que penal, Exato. Né? Mas, uhum. mas o direito penal, depois da igreja, que teve um marco muito forte né, de julgar, de inquisição, né, de toda essa questão muito forte, né, de tratar como né, o pecado, né, a questão do inferno, de você ser o bom, o ser o mal. Porque o ser humano ele é muito complexo. Né? Você não tem, você é bom, você é mal e você não é mais nada no meio disso. Né? Uhum. A gente tem... Sobretudo a romana, né? A igreja romana. A igreja romana. Né? Então, você vê uma questão assim, muito complexa no ser humano. Né? Que ele tem momentos de né, que ele está bem, ele está mal, sabe? Ele é carente, sim, né? Sim. Ele precisa né, de todo um contexto, né? E aí a questão de você criminalizar é uma questão de você escolher o que você quer punir. Uhum. Né? Então é uma escolha política de cada sim. país escolher o que vai punir, né? Então, por exemplo, assim, ó, se a gente tem, por exemplo, assim, na Holanda, a gente não pune o aborto lá, não quer dizer que as mulheres não façam aborto lá. Talvez façam menos que no Brasil. Sim. Porque no Brasil, mesmo o aborto sendo punido, as mulheres vão fazer o aborto. Uhum. Entende? A questão da pena não vai ser um determinante para você fazer ou não fazer. É a mesma coisa eu pensar assim, ó, a partir da manhã o estupro não vai ser mais crime. Você vai cometer um estupro, Pedro? Jean, você vai cometer um estupro? Não. Entende? Não, eu entendo o que a doutora falou, mas... A pena só vem depois. A punição só vem depois. A punição não trabalha com precaução. Isso é provado. A gente tem provado nos Estados Unidos que nós temos pena de morte lá para crimes de tráfico. Nós temos pena de morte no Japão. Né? Uhum. E o crime de tráfico acontece. E é forte. Né? O que mais encarcera nos Estados Unidos também é o tráfico. Né? Só que o tráfico daí do mexicano que está lá. Né? Então, a gente vê assim, que a questão do tráfico, muitas vezes, ele vira uma questão de sobrevivência. Porque ele é uma mercadoria, ele vale dinheiro. Você não Isso. paga prazo, você não paga com cheque predatado. Né? A criança que está no morro inserida ali, que vai ser o aviãozinho, sabe? Aquilo vai ser uma coisa tão normal para ela, ela não vai ter noção do que a droga, e aí dos efeitos questão da droga. Da vivência, né? Que ela não tem, sabe? A vivência, a convivência que vai fazer essa pessoa né, assim, inserida né, nesse mundo, né? Então, nessa questão, né, da questão de legalizar ou de não criminalizar, eu penso assim que a droga ela poderia ser vista como uma questão muito mais da questão do tratamento, uma questão muito mais saúde, de políticas públicas de saúde para tratamento. Né? Uhum. É o que, por exemplo, assim, o que a Cruz Azul faz. Isso. Ela trabalha com penalização lá dentro? Sabe? Não, ela vai trabalhar com a questão saúde, tentar mostrar a questão da saúde que está perdendo, né? Uhum. Porque assim, ó, a gente fala assim, né, Pedro, né, antigamente, você escuta muitas pessoas falando assim, hoje em dia, né, a pessoa que usa droga só tem dois caminhos, ou é caixão ou é cadeia.
você não tá nem na cadeia, nem no caixão. Nem no caixão. Sabe? Exatamente. Só que, às vezes eu acho, Pedro, assim, que é interessante o teu exemplo se mostrar para pessoas, exato, que são usuários, que você consegue sair disso. É. E uma coisa que antes... Porque se você não contar, se você não falar da tua vivência, isso, Pedro, as pessoas que estão vivendo essa dificuldade... Sobretudo para usuários. Pedro, hoje nós temos em Blumenau advogado vivendo em morador de rua dependente químico. Sim, imagina. Sim, então, e Pedro, uma questão assim que antes eu até ia lhe perguntar. As pessoas têm uma ilusão, né, em relação a isso tudo. E muitas que não convivem, que não têm acesso e que não acham que aquilo é porque é bandido, é porque ele escolheu isso, a vida é dele, o problema é dele, tudo é dele, entendeu? Sim. Mas e a gente volta para a questão do contexto social e tudo mais. Eu quero te perguntar em relação, assim, ó, no momento em que tu estavas como dependente químico, não estavas em tratamento, né? Uhum. Como é que tu... era visto, assim, por algumas pessoas? Como é que era o teu sentimento também em relação a isso? E mais do que isso, durante esse momento todo, você chegou muitas vezes a ficar mal, né? Muito mal. Uhum. É possível sair, né? Como foi possível? Quais os, uhum, caminhos que você buscou e por quê? Para complementar um pouco, tá? Eu já vou falar, uhum, isso daí, mas para complementar também o que a doutora falou um pouco, assim, a gente que trabalha com isso já também sabe que a gente frequenta congressos e tudo mais, onde que tem muitas pessoas do Brasil e do mundo, uhum, discutindo essa temática, já é visto e decidido de que o caminho para esse enfrentamento é a prevenção. Uhum. É a, sim, prevenção ao uso de drogas. Sim. O tratamento, para te ter uma ideia, cada dólar gasto em prevenção, uhum, se economiza 10 dólares. Uhum. Entendeu? Em tratamento. Exatamente. Uhum. Então, o caminho é a prevenção, com certeza. Que não é o trabalho que a polícia faz, né? Não. Aí que tá. Ali, tu tá dizendo do programa, do programa da polícia, não? Não, tô falando... Não, tô falando do PROERD. Não, do PROERD. Não. O trabalho da do polícia PROERD do é a educação. Aí, em relação à questão de segurança. Aí é questão. Não, eles têm a ação policial. Não, policial não. Exatamente. Só que assim, o que que acontece? Uma coisa não anula a outra, na minha concepção, doutora. Uhum. Né? Não é porque, sim, o caminho é a prevenção, uhum, mas não é por isso que eu também vou facilitar o uso de pessoas. Uhum. Na minha opinião, essa flexibilização vai facilitar o uso de pessoas, inclusive, sobretudo, na verdade, de adolescentes. Tem grandes pesquisadores que falam que, se acontecer isso no Brasil, essa... descriminalização ou depois uma liberação do uso recreativo, como tem outros projetos correndo, não é só essa discussão dos ministros aí do STF, tem a PL 399, que ali não é só descriminalização, ali é flexibilização de comércio de várias formas. Se for olhar na PL 399, tem, uhum, vários produtos lá e tudo mais. Algo parecido aconteceu em Portugal, não foi? O que vai acontecer? Vai acontecer de mais adolescentes terem acesso a essa droga de uma maneira mais fácil. O doutor Valentim Gentil Filho, não sei se a senhora conhece, ele é o professor de psiquiatria lá de São Paulo, não me lembro se é da USP ou se é, não sei de onde que é, mas ele é um dos psiquiatras mais renomados mundialmente, assim. Uhum. E ele fala sobre isso, ele está naquele programa Roda Viva. Uhum. Eu sugiro. E as pessoas vão perguntando, né? Uhum. Aquele tipo de programa, tipo uma arena, assim. E ele fala, não. Ele faz uma frase polêmica. Se isso acontecer no Brasil, vai ser uma fábrica de loucos que vai acontecer aqui. Ele quer dizer no sentido do quê? Quanto mais jovens experimentando, uhum, e é isso que acontece. Se for olhar os estudos científicos, o uso da maconha na adolescência, ele é altamente prejudicial. Uhum. Adolescência é até 24 anos. Mas cerebral, maturação cerebral, né? É até essa maturação cerebral. Pelo menos até 29. Até mais. E o que que acontece? Se esse adolescente vai ter, pô, não vai ser crime eu andar com 25 gramas no meu bolso, cara, e outra, acontece uma outra coisa, né, doutora? Tipo, o comércio vai ser proibido, só o porte que não. Como é que fala no termo jurídico? Petita, como é que é isso? Uma petita jurídica? Eu esqueci o nome. Mas petição, o nosso... Né? É uma incoerência, assim. Tem um termo ali que até o nosso presidente ali fez um podcast esses tempos, me chamou a atenção. Alguma coisa assim, petita jurídica. Pois é, mas você não acha que a gente tinha que criminalizar a questão do uso do álcool? Pois é.
Os maiores casos de morte no trânsito são embriaguez por álcool, não por uso de maconha. Uhum. Né? Os homens batendo em mulheres são por uso de álcool, não por uso de maconha. Exato. Sabe, só que... assim, ó, a gente vive... O álcool é um cachorro bravo, que tá solto, né? Pois é, só que é uma incongruência a gente falar da questão da maconha. Da maconha apenas e não de tudo, né? Eu entendo perfeitamente. Não, mas concordo com a senhora. Tem que falar, porque é uma droga também. É a droga que mais mata no mundo. Você me falou que num dia que você estava à noite, na noite lá, que você usou do álcool e aí te chamou a questão da cocaína. O álcool e maconha, né? Mas tem que discutir a questão do álcool também. Também? Também. Uma coisa não anula a outra, sabe, doutor? Mas ninguém fala do álcool. Porque daí o que que acontece? Tem projeto da legalização nacional pedindo para legalizar o álcool, ninguém tem. Olha só, um exemplo do cigarro, só para a gente pensar um pouco no cigarro. O cigarro foi apertado, as medidas, né, contra o cigarro aqui no Brasil. Os não impostos foi? Foram maiores, né? Os impostos maiores, leis sobre locais, antigamente poderia fumar em tudo quanto é lugar, dentro do avião, dentro do hospital podia fumar, olha que loucura. Foi apertado essa, né? Não foi flexibilizado. Comercial. O que aconteceu? Foi... Diminuiu o número de usuários. A mesma coisa. Drasticamente aqui no nosso país. Políticas. Políticas que pensam na... Não é uma coisa assim... Ah, porque vai melhorar... Talvez melhore para uma coisa. É uma coisa muito séria, uma coisa muito ampla. Mas foram ampla. Políticas de educação na questão, né? Aí também, mas não só, de normativa também. É, mas não teve uma questão de criminalização de quem usa o cigarro, entende? Exato. Não existe. Exato. Não existe Na verdade, são políticas que foram adotadas para saúde. Isso. E agora a gente entra na questão... Ah, ninguém fala do álcool por quê? Porque já foi normalizado. Tudo que é legalizado, ele se torna normal. E outro, né? Doutora, é algo muito forte, né? Pensa na indústria do álcool. Isso, nossa, isso eu ia falar. A gente fala numa capital da... Como é que é? Capital da cerveja, gente. A gente fala numa Oktoberfest, gente, que todo mundo se embriaga, que não tem alguém que não vai pro Oktoberfest e vai se embriagar. E olha só. Isso, é um problemão. É um problemão. É uma hipocrisia. A gente falar da maconha falando do álcool no jeito que nós bebemos. Não, mas com certeza. Eu acho que tem que falar dos dois. Eu acho que tem que ser feito a educação pros dois, né? Uma coisa não anula a outra. O que acontece com o álcool, né? Desculpa, Dai, mas é... Hoje tem uma romantização do álcool, né? A romantização da cerveja. Hoje você vê os comerciais, por exemplo. O que que é? Festa feliz e alegre. Mulher bonita. Há muito tempo, na verdade, né? Tem que ter cerveja. Tem que ter cerveja. Só que esses comerciais não mostram o final da festa. Não. Não mostram o carro batendo. Não mostram o carro batendo. Exatamente. Né? Então, a gente assim, fala isso quando conversa com os adolescentes. Então existe uma romantização de que tudo vai bem, tudo é legal, você é mais legal. Eu costumo falar assim, poxa, você é tão chato assim que precisa de bebida para ficar legal? Teus amigos são tão legais assim que você precisa beber para se divertir? Não, então você reveja você como amigo e os teus amigos também. E o que está acontecendo com a maconha já agora? Exatamente. É uma romantização também. E daí uma coisa que eu te pergunto também... É a mesma estratégia. Eles nem mudam. Eles são tão carudos que eles nem mudam. Mas Pedro, você usou os dois, né? O efeito de você usar álcool e usar maconha é diferente, não é? Diferente. Não tem um melhor para mim. São só diferentes. Agora, então são males diferentes que vão acontecer, né? Mas a bebida te torna violento, não te torna? Por esse lado, sim. Mas ela não desencadeia, talvez, a questão ali da esquizofrenia, né? Se eu for usar, pode até desencadear, mas tem bem forte um dado. Tem um outro dado interessante sobre a maconha. Desencadeou a esquizofrenia? Não. Em mim, não. Porque talvez eu não tinha predisposição, né? É que não é que causa a esquizofrenia. O uso de maconha não causa... Existe uma confusão que daí eles fazem... bastante isso sobre isso. Eles acabam daí dando descrédito para essa informação, mas não é verdade isso. O que que acontece? Se a pessoa ela tem uma predisposição à esquizofrenia, que ficaria incubada nela, ela não iria desenvolver. Mas vai usar o álcool também vai desencadear. É diferente. Duas substâncias diferentes, o álcool e o THC, né? É o THC o problema para desencadear isso. Um componente da maconha. E não só isso, maconha. Tem no aquele... Esqueci o nome do jornal. Journal Psychiatry, eu esqueci o nome do estudo agora, mas depois a gente pode disponibilizar. O que que ele fala? Eu tenho aqui. O uso de maconha na adolescência. Deixa eu só pegar aqui para falar certinho. É aquele do 310%. Não, e aí, enquanto ele procura ali, Jean, eu quero te perguntar assim, ó, quando que é possível se ter consciência
né, dos perigos que as drogas trazem para o ser humano. Porque a gente sempre, a gente tem focado mais na questão da adolescência ali, que seria o maior, acho que é a fácil acesso, ou o principal ponto de acesso, digamos, nessa faixa etária, nessa fase. Então, eu queria te perguntar, e daí que vai, né, na sequência de uso, então, de uma droga para outra, de uma droga para outra, a gente não tem consciência, a gente não tem, como é que eu vou te dizer assim, não está tão ciente do que dos males, né, digamos. Então, assim, quando que seria o momento, assim, de se ter consciência sobre as possibilidades, né, sobre aonde a droga pode te levar e quais os males que ela pode te trazer? Existe um ponto fixo para isso, ou isso é uma cultura que realmente teria que ser trabalhada desde muito cedo, assim, para o ser humano? Você diz sobre o usuário? Questões psicológicas. Sobre o usuário, o ser humano quando... como um todo. É, porque vou colocar primeiramente o usuário, né? Por exemplo, de novo, quando a gente está falando de questão de dependência, quando a pessoa está dependente, ele não está mais preocupado com a ele já consequência. Perdeu a consciência. Ele já perdeu, isso. Ele está, né? Ele perdeu. Agora, falar com essa galera nova sobre aonde pode levar, tem a questão também de... E o Pedro faz um trabalho com crianças e adolescentes, né, Pedro? De prevenção. Que pode falar melhor até do que eu sobre isso, que é a questão de você passa informação, mas nem sempre recebe o crédito que você está dando, né? Eu, por exemplo, já fui muito questionado, mas quem disse que é verdade? Uhum. Né? Mas da onde? E são milhares de estudos, né? Casos que a gente acompanha diariamente dos malefícios da droga. Então, assim... É um tema que precisa ser trabalhado, não somente levando informação para a criança, para adolescente, mas a família como um todo. Como um todo, precisa, sabe? E outra coisa, assim, ó, você trabalhou em resgates sociais aqui em Blumenau e até mesmo em São Paulo, né? Como é que tu vê esse contexto social, assim? O que que tu... Traz um pouquinho dessa tua vivência pra gente. O que tu presenciou, digamos assim, nesses lugares onde tu viveu, onde tu foi atrás dessas pessoas que estão à margem da sociedade? Bom, é muita história, muita história. Então, primeiro que a pessoa, quando ela está no uso, já nessa fase da dependência, ela perdeu esperança de tudo. Né? Ela não tem mais sonho, ela não tem mais perspectiva de vida. Né? Inclusive, a doutora relatou sobre médicos e advogados, e tem muita gente que, com estudo, com consciência, né, conhecendo, sabendo, né, esses tempos atrás eu vi um vídeo de uma médica, ela inclusive falou o CRM dela tudo, e ela estava na rua se prostituindo, né, por causa da substância. Né? Então é uma coisa assim que a pessoa, ela perde tanto o rumo, ela perde tanto o sentido da vida, talvez. A noção, perde a noção, porque assim, ó, tanto que hoje a dependência química, ela é uma doença. Ela é uma doença. Hoje, um médico... A gente vai no médico e, se a gente tem algum tipo de problema, a gente tem o código da doença lá, né? Então, OMS, né? OMS. Isso, é. Então, hoje, que é o CID, conhecido como CID, né? O Código Internacional da Doença, né? Então, hoje, por exemplo, existe um código específico para a dependência química, né? Então, quando a pessoa chega nessa fase da dependência, ela está doente. E ela precisa de tratamento. A questão é que nem sempre aquele que está doente, o dependente, ele percebe que está. E às vezes nem quem está ao redor. E é por isso que existe a questão deles irem para a rua, de irem... Você disse que chegou até a ir a prédios, né? Desocupados, onde... Isso. Conta um pouquinho para a gente como é que foi essa vivência lá. Assim. Então, lá em São Paulo, está muito grande essa realidade de rua, né? Talvez pela população ser muito maior, comparando com a cidade que a gente vive. Então, as coisas vão se perdendo o controle de uma forma, e aí eles vão tomando casas abandonadas, vão tomando prédios abandonados. Aqui na cidade também tem, né? Na cidade também tem, só que é um pouco mais escondido ainda, né? A população é menor, né? A população é menor, ainda tem um trabalho policial, como a doutora falou, daí não é nem tanto instrutivo, mas mais de pôr para correr, né? Então a galera acaba se escondendo mais. Eu mesmo aqui na cidade, por exemplo, eu já saí na rua à noite para tentar procurar pessoas para
poder, sei lá, abordar, conversar, então. Abordar. E se você não sabe, não conhece o lugar, você não acha. Uhum. Você não acha. Agora, isso faz anos já. Agora, hoje em dia, já está um pouquinho mais fácil, né, Pedro? Uhum. Já está cada vez mais... Você vê a correria já de dia, uhum, né, das pessoas. Tem algum fato, assim, que tu tenha presenciado, ou aqui em Blumenau, ou em São Paulo, sei lá, algo que te marcou mesmo nessa trajetória aí? São muitas, mas uma que me vem, assim, de primeira, é uma pessoa que... ela já foi acolhida diversas vezes por vários órgãos, várias entidades. Ela tinha problema sério com várias drogas, mas a principal era o álcool. Era o álcool. E ele, há alguns meses atrás, ele faleceu aqui na rua, em Blumenau. Né? Ele faleceu. Tinha um apelido, ele, eu lembro. Isso, é. Ele era conhecido como Pulga. Uhum. Né? Uhum. E ele faleceu na rua, sim, né? Depois de, sei lá, 50 e tantas... Mas o pessoal que, fala internação, por né? Por que te chamou tanta atenção? Então, porque assim... E aí a gente se sente... impotente, tão talvez. Impotente, sabe? Porque, por exemplo, eu trabalho também com comunidade terapêutica. A comunidade isso. terapêutica, você não obriga a pessoa a ficar lá. Uhum. Você trabalha com a consciência dela, uhum, né? Sobre ela se perceber e perceber que existe possibilidade... E a necessidade, tal. Né? De... Isso, exatamente. Então, assim, é uma sensação de impotência, de... Poxa, por que eu não consegui ajudar? Ele não quis, ele não deixou, ele não percebeu que estava tão mal. E ele tinha... Eu conversei muito com ele tinha sonhos. Ele era um baita mecânico de, uhum, de moto. Sim. Né? Ele trabalhava com motocross e tal. Então, ele tinha sonho de reaver, de montar oficina de novo e tal. Então eu conversava, poxa, vamos tentar construir isso, vamos tentar se organizar, vamos. E. Não deu sabe, tempo. Não, né? não deu tempo, não, uhum, não deu, uhum, sabe? E não foi só lá comigo, foi em vários lugares, várias pessoas. Então eu fico pensando, né, poxa, até onde que a gente consegue, o que, que a gente pode fazer para ajudar as pessoas que parece que correm pelas mãos que nem água, uhum, e elas se vão e a gente não conseguiu ajudar. Né? E das pessoas conhece? Que estão presas assim, no seu projeto que você desenvolve, por exemplo, no presídio, existem muitas que querem passar por esse tratamento ou realmente são todas que são apenas traficantes? Qual é a vivência que tu tens assim, para nos trazer? Falando das pessoas encarceradas por tráfico, isso, né? A gente vê assim, que muitos são dependentes químicos. Eu acho que talvez seria interessante um trabalho dentro das prisões, uhum, sabe? Né? Da Cruz Azul, de algum outro órgão, sim, dentro das prisões. Ah, já fica a chave aí. A gente vai começar, acho que no CASEP, um grupo. No CASEP também, com adolescentes, né? Com adolescentes também, né? E a gente vê assim, até com moradores de rua também, a gente vê, né? Assim, a gente vê assim, né? Falando agora de moradores, né? Tem um senhor que eu sempre... Né, a gente, eu e meu marido tá sempre conversando com ele na rua, né? Que sempre tá na rua São Paulo, tá na frente da FURB, né? Uhum. Ele é usuário de álcool, gente. Desde atrás era 11 horas da manhã, ele tava caído na calçada, gente, baixo de sol ali, né? E mais bêbado, sabe? Então, sabe, a gente vê assim que a gente sabe, ele falou várias vezes já, né? A gente vê assim que não sei se ele vai chegar até a final do ano vivo, uhum, uhum, né? Uhum. Porque assim, é um dependente químico de álcool mesmo, uhum, né? Uhum. E é uma pessoa maravilhosa, ele até, esse senhor, ele foi matéria de um programa, ele passou para o curso de direito da FURB. Imagina. Ele foi selecionado para, uhum, começar o curso de direito, uhum, até assim, uhum, pessoas acharam, uhum, o nome dele até para uma moradia, talvez, uhum, né? E ele daí ele acabou desistindo, né? Até por falta de estrutura, né, geral, né, de família, de tudo, né? Mas enfim, sabe, ele não conseguiu, ele não, uhum, conseguiu assumir esse novo desafio, né, uhum, até por causa do vício, uhum, do álcool, né? Sim. Então, se assim, dentro do presídio, assim, a gente vê assim, que é uma sociedade, é um grupo de pessoas que, isso, é muito carente, que precisa muito dessa questão, sabe, do apoio, do amparo, da dependência química. Uhum. Porque quando é encarcerado, né, os primeiros dias que o preso fica na triagem, a gente vê assim, uma abstinência da droga muito grande. Sim. Né? Uhum. E a gente vê assim, ó, é muito álcool também, é muito forte a figura do álcool. A gente fala assim das drogas, a gente pensa só na cocaína, né? Ou maconha, sabe? Mas assim, o álcool é muito forte nas prisões. O álcool é uma droga também, é uma isso droga tem que ficar claro, forte, né? É. Os o álcool, casos de violência doméstica, que a gente atua aqui em Blumenau, na delegacia, e a gente trabalha, quando o homem tem, ele descumpre a medida protetiva dada pelo juiz, de afastamento do lar, afastamento da, uhum, da companheira ali, né? Quando ele descumpre, né? Ele é levado à prisão, sabe? E realmente os grandes casos de violência doméstica, uhum, são, uhum, pelo álcool. Uhum. A gente vê, eu já não sei se tu pode concordar com isso, desculpa só te cortando um pouco, doutora, mas sim, às vezes a gente vê um processo acontecendo, né? No dependente químico.
Ele começa com as drogas, começa com o álcool. É engraçado, porque vem do álcool. Lícito, né? Lícito. Vem do álcool, passa pelas outras e volta pro álcool no estágio final. Se a gente for fazer uma linha do tempo. Isso. O final volta pro álcool de novo. Muitos pensam que o final é o crack, né? Às vezes sim. Tem pessoas que elas vão mais numa dependência química. Dependência química mais aguda, assim, né? O álcool, ele também é um final, assim. Tem pessoas que... Daí elas se enganam, elas falam assim... Não, eu não uso mais química. Agora eu tô só no álcool. Mas, cara, tá usando álcool todo dia. E o corpo cobra, tá? Eu não quero perder o gancho da incapacidade. Essa palavra, pra mim, ficou muito forte aqui na mesa. E tanto da incapacidade da recuperação, quanto se sentir incapaz enquanto está na condição de dependente. Eu não te respondi, né, Dai? E eu acho que não. Nessa questão, assim, ó, Pedro, que isso pra mim realmente ficou muito forte aqui. Eu acho que, inclusive, pra quem está nos assistindo, e eu peço que continuem comentando aí o que vocês pensam a respeito das drogas, da descriminalização, da possível legalização, enfim, sobretudo, tá? Questões de políticas públicas também. Mas o que ficou muito forte para mim foi essa palavra. E assim, ó, as pessoas, o usuário, né, se sente muitas vezes incapaz de novas conquistas, de sair daquele local, daquele momento, né, que ele está vivenciando na vida. Como é que foi esse processo para ti? Pra tu sair das drogas. Tu já tinha até me perguntado, não tinha respondido. Agora tu não vai fugir. Agora mais. Não vou fugir. É possível, Dai, é possível. Né? Tanto é que o Jean conhece várias pessoas. Tô eu aqui nessa mesa conversando com vocês, né? Depois de ter quase perdido a minha família, quase perdido a minha vida várias vezes em decorrência do uso de drogas. É possível, mas a gente tem que deixar claro, porque pode ser que tenha alguns adolescentes também me vendo aí. Que é difícil. Não é fácil. Não é fácil. O índice de recuperação é baixo. É muito baixo. O Jean pode me dizer, a cada 100 pessoas que tenta se tratar, sei lá, quantas? 4, 5? Isso, hoje se for tirar a média, tem lugares que é um pouco mais, um pouco menos, mas é 3, 4%. Imagina, é muito baixo. Tu entende? É muito baixo. Então, assim, primeira coisa, eu quero deixar claro para o adolescente que está ouvindo. Não brinque. Não experimente nada. Como é que você se torna um dependente químico? Fazendo uso. Ninguém usa crack do dia para noite. E vai começar tomando um golinho de álcool, ou vai começar fumando um baseado atrás da escola. Só que isso vai continuar. Pela OMS, é uma doença progressiva. Progressiva. Né? E letal. Então, primeira coisa é isso. Ah, mas é possível? É possível. Existe algumas formas de tratamento, né? Pode ser um atendimento psicológico, pode ser que surta efeito. Eu fiz esse processo. Primeiro eu tentei parar sozinho várias vezes. Não conseguia. Você se sentiu incapaz? Me senti muito incapaz. E nisso entra o processo da espiritualidade, né? Eu comecei a frequentar algumas igrejas que meus pais também começaram a frequentar. Eles não viam mais a esperança, foram buscar Deus. O ser humano, quando ele não tem, ele, oh Deus, me ajuda. E eu comecei aí. Só que eu tinha uma visão muito assim... Olhava para a igreja e pensava, não, isso aí é uma empresa. Eu era todo descamado, entendeu? Isso é uma empresa, isso aí... Em alguns momentos é, né? O pastor está roubando. Infelizmente, em alguns momentos é. Infelizmente, algumas instituições... Sim. Se tornam isso, mas não é a essência. Se a gente for olhar a igreja, ela presta um serviço social, inclusive, enorme, se a gente for olhar as boas, né? Mas antes de você chegar até lá, você olhou para si. Sim, primeiro eu olhei para mim, só que daí eu acho que é um processo, eu ia frequentando, né? E essa espiritualidade começou a falar comigo, gostava do que eu ouvia, só que eu tinha essa resistência. Só que daí um dia, então, eu falei assim, tá bom, eu não consigo parar, Deus, me ajuda. Depois de ter usado bem doido dentro do carro, falei assim, Senhor, se tu existe mesmo, então me ajuda. Desafiou, né? Desafiei a Deus. E ele falou, vai lá então agora, lá na igreja e tal. Peguei e fui lá, tá tudo fechado. Os portões tudo fechado, horário de meio-dia, eu virado. Pula o portão, vai. Bem doido, não tinha nem onde parar o carro direito. Arromba. Pulei o portão da igreja. Não tinha ninguém. Eu falei, meu Deus, eu tô cada vez mais doido, né? O que eu tô fazendo? Quando eu tô indo embora, um dos pastores lá da igreja, o pastor, né, tipo, titular lá, presidente, sei lá, da igreja, Pedro, me chamou. E daí começou esse processo da espiritualidade. E eu consegui ficar,
tive um encontro com Deus, né, na minha fé, eu não estou falando aqui de que os outros estão errados. Na minha fé, eu tive esse encontro com Deus, cheguei em casa e joguei tudo fora. Eu fumava maconha todo dia, joguei maconha fora. Filhos, ou não? Não. Uhum. Eu tomava um certo cuidado, assim. Meus filhos eram pequenos, acabava usando dentro do banheiro e tal, né? Mas quando eles iam dormir, eu não ficava fumando assim na frente deles. No meu caso, né? Mas cheguei e joguei tudo fora. Algo que para um maconheiro, talvez que esteja assistindo, você jogar maconha fora é algo impensável, assim. Muitos falam assim que a maconha é muito... É a droga da calma, né? Tira, deixa o maconheiro sem a maconha pra te ver como que ele fica calmo. Ele fica doido, mano. Eu ficava doido. Às vezes eu tinha um pedacinho de maconha lá, era só tinha aquele pedacinho e eu perdia. Meu Deus. Revirava a casa toda. Né? Onde é que tá? Tava aqui? Tava. Ficava extremamente... Mas joguei fora. Continuei nesse processo da espiritualidade, andando com pessoas, né? Buscando a Deus e tudo tava indo bem. Até que o meu coraçãozinho se soberbeceu. Ele entrou a dúvida nele de novo. Eu falei assim, ah, mas será, cara? Será que... Só um pouquinho. Será que não era porque eu tava muito mal? Será que não era porque eu tava muito mal e eu tava sensibilizado e daí eu deixei, então, esse negócio de Deus entrar na minha vida? Mas que nada. Eu tinha sentido. Mas, o que que aconteceu? Me distanciei. Parei de buscar a Deus, parei de andar com a galera. E falei, não, eu vou... Agora eu conheci a Deus, cara. Eu conheci a Deus. Isso é no meu interior. Eu conheci a Deus e eu vou falar pra esses meus amigos aí do bar. Porque eles também precisam conhecer esse Deus. Eu vou pra um bar de novo. E foi beber? Não. Foi maconha. Eu falei assim, no meu entendimento, eu não sabia nada sobre dependência química. Eu pensava assim, não, o que me leva às drogas pesadas é o álcool. Então eu vou usar maconha. Na minha cabeça, na minha ignorância. E essa ignorância, ela atinge muitas pessoas. Na dependência química e fora dela também. De que a maconha ela é mais leve. Não, ela só é diferente. E eu fui pra maconha então. Consegui ficar um tempinho na maconha e tal. Mas daí... Ah não, uma cerveja artesanal. Estamos na cidade da cerveja, né? Cerveja artesanal de noite. E eu fui de novo voltando pra esse processo de uso de maconha e cerveja. Tá tudo junto, gente. Tá tudo junto. E... Um determinado dia, então, que eu tive uma oportunidade, voltei para as drogas pesadas. Imagina, um ano sem usar daí. Um ano sem usar. Pensei, tava curado. Voltei a usar tudo de novo e, cara, daí sim. Aí eu me... Assim, você eu afundou. Não conseguia voltar para a igreja. Até que, pasmem, quando eu pedi ajuda, eu falei assim, não, eu quero ajuda. Fui para um grupo de apoio. Nesse grupo de apoio, uma pessoa ali no grupo de apoio falou, eu contei um pouco da minha vivência até então. Ele olhou pra mim assim e falou, Pedro, você é um dependente químico, assim como eu e alguns que estão aqui também no grupo, pra ver a importância do grupo de apoio, né? E pra tu ver a importância do espelho. Né? Você se viu numa condição de igualdade com aquela pessoa. Igualdade, que te acolheu. Mas a minha soberba era grande ainda. Daí eu olhei pra ele, sabe o que que eu falei? Eu falei assim, isso aí é o que tu acha. Isso é o que tu acha. Eu só preciso buscar a Deus. Nossa, ela conhecia. Eu só preciso buscar a Deus. Só que eu fui embora dali e aquilo ficou... É, mas pegou, né? Matutando. Pegou. Por isso a importância, esse diálogo franco no grupo frente, de apoio. Isso. Entendeu? Sim. E daí, mais algumas recaídas aconteceram, e de episódios de uso, e eu falei, realmente, cara, aquele cara tá certo, eu tenho uma doença, dependência química, e eu vou me tratar. Tomei a decisão. Essa decisão, então, ela passou de novo pela igreja, porque eu morava de aluguel, minha esposa trabalhava, não tinha uma coisa muito fixa, assim, ela trazia uma ajuda, mas era eu que trazia a maior parte, né, como professor, como eu tocava na banda municipal na época da cidade aqui. Não sei se você conhece o maestro ali, eu já tava tocando há uns 3 anos, baterista da banda. E até perdi a banda por conta da dependência química. Eu era assim, tipo, um bom músico e tudo, né? Cumpri o horário, mas teve 2 episódios de uso que eu não fui pro ensaio. Porque eu não voltava pra casa, eu ficava usando.
E daí o maestro então falou assim: Pedro, tu é um bom músico, tu sempre cumpre o horário, tu sempre é responsável, mas isso tá botando em risco, porque faltava uma semana pro show no teatro Carlos Gomes. Uhum. Inclusive eu fiz o show, porque eu já tinha me preparado 6 meses de ensaio. Uhum. E ele falou assim, daí eu falei, não, maestro, eu vou me tratar. Mas daí ele falou assim, mas você pode fazer o show antes, porque eu não vou conseguir preparar um baterista em tão pouco tempo. Falei, não, mas eu faço o show, tranquilo. E naquela tua segunda decisão, então, foi quando deu a mudada na tua vida? Foi, só que daí a igreja, eu expus isso pra igreja, que eu não tinha condições largar minha família. Aquele meu pensamento sobre a igreja, ele se desfez totalmente. Sabe o que a igreja fez? Assim, nós vamos pagar o teu aluguel, então, e essa dívida que tu tem que pagar, pra te tratar. Uhum. Fechou, então eu vou. O que eu pensava que a igreja roubava, na verdade, ela me... Te ajudou. Ela me deu. Ela me deu. E nunca me cobrou por isso. Então, as pessoas, às vezes, elas têm fantasias, né? Sobre as coisas que não são reais, entendeu? É. Eu fiz uns 6 meses no Serene. Vou falar de instituição aqui, mas... Serene, que é uma ONG que tem premiações, né? De melhores ONGs do país. E foi uma bênção. Pra mim funcionou porque eu aderi, né? A gente fala assim, o tratamento não funciona, Pedro, é enxugar gelo. É, eu tenho um primo até que trabalha com a gente, trabalhou contigo, acho que um tempo, o Fernando, né? Ele fala assim, o tratamento funciona 100%. Ele fala. A gente sabe que o índice é baixo de sucesso. Sim. Mas o que acontece? Não é seguido o que é falado no tratamento. E se não é seguido, não vai funcionar. É que nem uma receita médica. E eu segui, entendeu? Eu busquei levar a letra, porque eu tava cansado mesmo. Eu não queria mais perder a música, perder minha família, entendeu? Perder o que realmente importava, né? O que importava, eu mais gostava, entendeu? Pedro, e assim, depois do teu tratamento, você já ingressou na Cruz Azul. E hoje você tem um propósito de vida, né? Eu tenho, o que aconteceu? Eu fiquei um ano... Terminei o tratamento, voltei a frequentar o grupo de apoio, porque era uma orientação do tratamento. Então, Pedro, quando você acabar, continue indo no grupo de apoio. Continuei indo no grupo de apoio. E ia só lá, ajudava quem chegava, dava uma palavra da minha vivência. Sim. Participava do grupo normal. Dentro desse grupo aí, uma participante do grupo falou, foi uma coordenadora dos grupos de apoio ali da Cruz Azul, foi lá um dia. E uma participante do grupo falou, pô, Ivone, era Ivone na época. Ivone, tu não tem uma vaga pro Pedro lá na Cruz Azul? Porque ele ajuda aqui tanto no grupo, as falas dele são boas e tudo mais. Falou, eu vou ver. Eu nem pedi nada. Eu só falei assim, cara, beleza, vamos ver então. Nisso, a Lana, que é a coordenadora de prevenção da Cruz Azul, me fez um contato comigo e falou, eu marquei uma entrevista contigo, tu pode vir aqui dia tal. E daí eu comecei, então, nesse setor de prevenção, mas de maneira, ainda assim, não era contratado. Era tipo RPA, sei lá como é que... E como é que tu te sentiu, assim, a partir daquele momento que você ingressou e começou a também ajudar outras vidas? Foi uma decisão, eu lembro porque foi assim, eu tinha a opção de tentar a prova da banda do quartel. Na época tinha abrido uma vaga, como eu já estava um tempo legal, eu pensei, não... Pode ser, né, cara? O quartel, uma galera mais, né? A banda também, a banda municipal, as pessoas não usam droga, não bebem ali naquele ambiente, entendeu? Mas assim, eu tinha perdido a banda, pensei, vou tentar a banda do quartel. Mas daí surgiu a Cruz Azul. E daí eu olhei pra uma questão minha, né? Eu falei assim, cara, onde eu vou estar mais protegido? Porque eu sabia que era crítico ainda os primeiros anos. Sim. Os 3 primeiros anos são mais difíceis. Mais perigo de recaída e coisa assim. Falei, cara, eu vou me dar esse tempo na Cruz Azul. Pode ser que o que eu mais quero era ir lá tocar na banda, mas eu vou ser humilde aqui, eu vou buscar o meu tratamento, né? E aprender mais sobre isso. Eu acho que uma caminhada ali na Cruz Azul com pessoas experientes vai me agregar bastante. Mas como é importante se perceber, né? O que a gente falou antes, né, Dai? Sobre se perceber que precisa e se deixar ser ajudado. Também é, né? Um processo. O que também é um processo. Também é um processo, Agora, o Pedro se deixou ser ajudado e seguiu a orientação e tudo mais. E eu vou dizer, é difícil, tá, gente? É muito difícil ainda. É. Eu passo conflitos ainda lá da época do meu uso, que não estão ainda solucionados e que... várias vezes me dá a vontade de chutar o balde, chutar a Cruz Azul, chutar tudo e ir lá pra debaixo da ponte. E eu acho... Mas eu não
ao mesmo tempo eu tenho várias barreiras já que eu fui colocando com esse processo. Uhum. Então eu pensei, beleza, se eu largar a Cruz Azul e for lá usar, cara, a Cruz Azul já era. Não, é um processo de doutrina, né? O que eu vejo muito nessa fala dele, que pra mim é importantíssima, assim, eu acho que pra todos que estão nos assistindo aqui, e já te agradeço, assim, por tu abrir o teu coração pra gente, por você trazer essa vivência que é muito importante, bastante significativa. Eu acho, assim, que ele tem a humildade, né, de expor essa situação, essa vivência dele, inclusive atual. Porque, embora tu estejas vivendo em um contexto social diferente, largando, né, a dependência química, tu tem as tuas limitações diárias e que tu precisa vencer diariamente, assim como qualquer ser humano. Uhum, né? Okay. E eu acho que isso é muito importante, que as pessoas acreditem que é possível, ultrapassar essas barreiras dia após dia. Né? É uma decisão diária. Muitos falam aquela teoria assim do um dia de cada vez. E é real isso. Né? Claro que depois você não vai ficar naquela, meu Deus, hoje. É, você passa mais períodos tranquilos, mas quando vem as situações... Você já vai aprender a lidar com aquilo, né? Você aprende a lidar, mas você também está a perigo da dependência química. Se você der mole, se você bobear, se você... Não, eu coloquei algumas regras. Por exemplo, eu não faço trabalhos com música ainda, mas eu não faço eventos na madrugada. Não adianta me convidar, pode me pagar R$1.000. É. Se for as 3 horas da manhã, eu não vou, entendeu? Claro. Porque eu sei que ali vai ser um ambiente de uso e tudo mais. E aí a gente volta para a questão psicológica, que hoje tu está concluindo a tua faculdade de psicologia, né, Jean? Falta mais um pouco. Já estamos quase acabando o programa aqui, mas vamos lá, já passou tão rápido, meu né? Chapéu. Eu acho que essa questão, assim, muito do psicológico, ela domina tudo, né? E isso é uma coisa que vem lá da infância. Isso não é algo da adolescência, ou enfim, da vida adulta, e que a gente precisa aprender a lidar com isso hoje, né? Não. É importante que os pais também percebam isso, né? Isso é importantíssimo. Você podia falar mais umas 3 horas, Dai. Mais ou menos. Tranquilo, né? Passou muito rápido. É. Assim, ó, rapidamente, então. O Pedro falou algo muito interessante, né? Ele dava uma cuidada com os filhos, né? Tem gente que também dá cuidado, tem gente que não cuida nada, né? Então tem a questão do modelo aprendido. As crianças veem o pai e a mãe fazer, ou o tio, a avó, eu às vezes falo o cachorro e eles imitam, né? E tem que ter muito esse cuidado, porque acontece algo que é uma ignorância. Todos nós somos ignorantes em alguma coisa, sim, né? Sim. Então, mas é uma ignorância tão grande, por quê? Porque eu costumo meio que teatralizar quando eu vou numa palestra, alguma coisa. Então eu peço o seguinte: façam de conta que você tem 3, 4 anos de idade. E você é o pai, a mãe, ou seja lá quem for, que, sei lá, que fuma. Aí você fala para a criança, olha, isso aqui é feio, isso aqui não pode, faz mal, né? E você não pode usar. Então, aí você sai como um adulto que deu a moral ali. Aí você sai usar, fumar. Na cabeça da criança, qual que lógica que tem isso? Já entra o conflito ali, né? Já entra ali. Então, assim, você já... É a única forma, né? Você não ensinou, você criou uma... Você criou um interesse, uma dúvida. Poxa, mas como que é tão ruim assim? E ele ou ela usa todo dia, o tempo todo. Claro. Então, eu tô fazendo o quê? Eu tô gerando nessa criança curiosidade. Então, olha como é que... E aí, e não é, às vezes, por maldade, nada, mas às vezes a pessoa não percebe que está fazendo isso, está gerando essa curiosidade na criança. E é uma curiosidade que gera a crise. E a crise gera, né, exato, a necessidade do pertencimento. Aí depois, a questão da oportunidade. Quando a oportunidade aparecer, não estou dizendo que isso vai acontecer em 100% dos casos, isso, mas ela vai se sujeitar, poxa, eu vou ver o que é isso aqui agora. Né? Eu quero saber. Né? E abrindo rapidamente também, para não tomar muito tempo, que a doutora falou, e é muito interessante entender um pouquinho da questão jurídica, não é a minha área, mas é muito legal entender um pouquinho melhor o que está se pensando juridicamente. Tal. Então, eu acho que são dois lados. Né? O que não pode acontecer é a gente falar de forma muito superficial sobre isso e já liberar. Por quê? Porque alguns podem se perguntar, mas a gente não está falando de liberar, a gente está falando de descriminalizar. É isso. Beleza. Mas é um passo lá, que já aconteceu, por exemplo, em Portugal.
Então é só um cuidado que a gente tem que ter. Por quê? Porque uma coisa é, não, é só descriminalizar, mas e na prática, no dia a dia? É só esse cuidado que a gente tem que ter. O que esse descriminalizar vai envolver? Beleza. Então, de fazer talvez um teste, sabe? Vamos então descriminalizar e vamos ver no próximo um ano como é que vai, se vai aumentar ou vai diminuir. Mas entendeu? Esse teste é perigoso. Não é perigoso. Explica pra gente por que você não acha. Perigoso do jeito que tá. Nós estamos com prisão chegando a 1 milhão de pessoas presas. Sim. Nós estamos com... A gente tá, né, em vários momentos enxugando o gelo, pessoal, sabe? Sim. Uma Cracolândia crescendo, sabe? Moradores de rua, né, cada vez mais dependentes, sabe? E por que não investir em políticas públicas mulheres de prevenção, então? Concordo que não é... Pois é, a questão é prevenção, a questão não é criminalizar, entende? Isso. É uma ilusão, gente, pessoal. É uma ilusão pensar em criminalizar. Tem que trabalhar com a questão da prevenção, né? É a mesma coisa a questão do aborto, sabe? Gente, meu Deus do céu, quantas mulheres que fazem aborto clandestino, gente? Uhum. Sabe? E morrem? Morrem, gente. A Alemanha, que é um país de primeiro mundo, dá para dizer, né? Que se levantou depois de uma Segunda Guerra Mundial, por exemplo, né? Eles têm um aborto permitido. Quantas mulheres e mudam de ideia na hora de fazer o aborto? Quantas mulheres pensam na questão de uma gravidez assistida e encaminham esse filho para adoção depois? Porque não querem ficar com a criança, sabe? Uhum. Elas não partem para um aborto ilegal, entende? Sim. Que elas coloquem em risco a vida delas mesmo, sabe? Então, essa que é a questão, sabe? A gente tem que conversar, né, com uma questão, sabe assim, analisar cientificamente, sabe assim, ó, e olhar os dados mesmo, sabe, sim, né? De que mulheres, quem são as mulheres vítimas de violência, sabe? Uhum. Quem são as pessoas morrendo no trânsito, né? Quem são as pessoas morrendo, né, de uma dependência química, né? O que a dependência química gera, né? Porque a gente vive numa sociedade de consumo, sabe? Você é valioso quando você produz. Quando você produz ou quando você é consumista. Quando você não consome, quando você não produz, você não serve para nada, uhum, entende? E você fica à margem. Você fica à margem de uma sociedade de consumo, sabe? E esses são modelos que quem está à margem, o resgate, né? É muito difícil. Depois de chegar lá. Mas é justamente em cima disso que a senhora está falando. Sim. Esses dados já comprovam de que essa flexibilização, ela vai ser prejudicial. Mas a gente pode fazer o teste, mas o teste é muito perigoso, como a gente falou. O Brasil... imagina, o teste, aí vai estar mais disponível para o adolescente. Só, se possível, dar esse dado aqui, que eu tinha falado antes. Um estudo do JAMA Psiquiatria, né? Publicação científica das mais respeitadas do planeta, que demonstra que quem usa maconha na adolescência tem um risco maior de desenvolver depressão ou comportamento suicida na vida adulta, do que quem não consumiu a droga. Falamos de um risco 37% maior no caso de depressão, uhum, e 50% maior em relação ao comportamento suicida. O que está dizendo aqui? É comprovado. Quem usou a maconha na adolescência comparado com quem não usou, uhum, isso foi com milhares de pessoas, uhum, o maior estudo na área, comprovou que aqueles que usaram... E do álcool não fizeram? Não, do álcool, mas o álcool é uma outra questão. O álcool tem que ser feito também. É o que mais mata, gente. Mas o álcool que mais mata geral mesmo. Pessoas é o álcool, gente. Agora eu entendo. Não só o álcool, o cigarro, né? O cigarro hoje é um dos maiores motivos de morte que são preveníveis. Eu volto a repetir, uma coisa não anula a outra. A gente não pode pensar assim, ah, não, porque o álcool é pior, a maconha é melhor. Não, as duas vão atingir. Sim, mas eu tô dizendo... Pessoal, a questão é a seguinte, né? Que eu tô colocando pra vocês também é a seguinte, não é que eu estou dizendo que, sabe, que você você vai liberar para todo mundo usar e vai incentivar. Ninguém vai incentivar aborto, já ninguém vai tá incentivar. Já está sendo incentivado, doutora. Mas, meu Deus, o uso da maconha. Mas você usou, Pedro. Exato. Você usou. Sim, sabendo que a gente precisa fazer alguma coisa. Eu usei e me ferrei. Mas você quer criminalizar? Você quer aumentar a pena para isso? Você quer prender pessoas não, aumentar, que usam? Acho que tem que ter políticas bem definidas. Isso funcionou em países... Você quer deixar do jeito que está? Não. Eu acho que pode até dar uma engrossada em algumas medidas, né? De como foi feito o cigarro, não é prender. Não, prender, claro que não. Aumentar eu acho que tem que ter, a questão de custo. Aumentar de valores, a questão que de. Dizer, né? Por exemplo, como foi feito com o cigarro, né? Ah, em determinado local, regras claras. Mas aí também tem essa questão. A maconha, para ela ser. E agora já tem mais de 30 medicamentos disponíveis, que a gente nem entrou nessa questão em função do tempo, sim, até com óleo de cannabis, né? E sim, a produção da maconha, quando ela é permitida em alguns casos, ela tem todo um processo para a criação daquela maconha. Hoje, também fumar maconha nunca vai ser terapêutico. Comprovado, tá, gente? Isso aí. Comprovado, sim, sim. São apenas duas doenças que são tratáveis hoje. Né? E, de novo, maconha medicinal. A maconha, ela não é medicinal. São componentes, exatamente, extraídos canabis, da maconha. O termo maconha medicinal já é errado, então, em si. Então tem que cuidar. Né? Só que daí o que se usa hoje? De novo, é olha o romantismo aí, né? Que é. A maconha... Não, a maconha não é.
né? É um componente extraído antes, no início, o Pedro usou o exemplo. É feito, por exemplo, do veneno da serpente, é usado, feito o soro, o antídoto, né? Mas o que eu quis dizer vou deixar... A cobra picar? Não, mas o que eu quis dizer ali é que quando há a liberação nesse sentido, tem que ter uma produção controlada, que é todo um processo. Isso. E a mesma coisa também aumenta o custo. Exato. Isso também aumenta o custo. E aí, eu entendo também a visão da prof ali em relação ao encarceramento, né? Que há que se ter uma delimitação, acredito eu, né? É, por que não funciona isso, doutor? Uma delimitação de quantidade ou não pro O artigo 28 já tem uma regulamentação, uhum. E a senhora traz que a grande maioria não é traficante que está preso, então. É o usuário. Então, os juízes estão errando? E aí entra naquela entende? Questão que eu disse assim, ó... Os juízes estão errando, então? É que a lei, tem um artigo. A questão não é o juiz bom, o juiz ruim. É chegar às informações que chegam até lá e a legislação. Da lei. É isso aí. Porque o direito, gente, o direito não é matemático. O direito não é um mais um. É um. O direito é interpretação. Interpretação. Você vai analisar cada caso concreto, isso. Entende? Então, cada caso concreto, você pode pegar uma pessoa com 20 gramas de maconha, por exemplo, mas essa pessoa tem uma balança de precisão. O usuário não tem uma balança de precisão. Exato. Ou ela tem uma ficha tensa que né, de tráfico e tal. Cara. Então, assim, tem grampo telefônico, tem todas as provas. Né? Então a questão é, assim, ó, é analisar o caso concreto. Né? Mas o que eu falo na questão, né, de você ter critérios objetivos para definir se é usuário traficante, isso precisa ser definido. Sim, isso a lei não define. Uhum. Sabe? E aí, eu acho que essa é a questão. Que, e aí que está uma questão, sabe, muito racial, muito forte na questão. E de pessoas pobres sendo injustiçadas. Aí eu concordo com a senhora de que precisa ser analisado. Mas não flexibilizado. Eu acho que tem que ser analisado de maneira correto, então. Pois é, mas botar uma banca, não sei como é que é. Mas do jeito que tá, do jeito que tá, se você não funcionou. Não tá funcionando. Tá falido, sabe? A gente tem um sistema totalmente falido, assim, ó. E é um sistema que não se preocupa, é um sistema que injeta dinheiro somente em policiamento, no combate, mas não trabalha a prevenção. Uhum. Porque a polícia que tá na rua não vai trabalhar na questão da doença. Porque é uma doença, não é sim, isso? Sim, é até doença, tem o programa ali, né? O PROERD, que é da polícia e tudo mais. Mas é com criança e adolescente trabalha, sabe? Assim, ó, mas você não trabalha, sabe, com pessoas adultas ou com prisões, e também é sabe? Limitado, também isso. Tem uma verba limitada, né? O PROERD também recebe limitado. São alguns dias de curso, tantos dias por semana, né? É uma coisa acho que isso poderia estar incluso na grade curricular de todos os tanto estudantes. Que isso é relato, inclusive, policial, de que eles trabalham só com uma certa idade. Poderia trabalhar com idades mais avançadas, mas não tem recurso para trabalhar. Então eles têm que limitar em classes e tudo mais, né? Então isso tem que acontecer. Agora eu entendo que realmente não é só. A gente tem alguns só que dados. as pessoas, assim, essa que é a questão que, assim, que acho que a sociedade tem que ser trazida a discutir, sabe? Sim. As pessoas acham, né, que o direito penal, que a prisão vai dar conta de tudo, não, que, não vai, que o judiciário vai dar conta de tudo, o pessoal é uma ilusão. Nem a cadeia não vai resolver nada. É a mesma coisa. Não, a cadeia só piora. É um conjunto, é uma rede, né? É uma rede, isso aí. Mas vamos trazer, a doutora trouxe um teste, né? Vamos fazer um teste. Vamos fazer quem um sabe? Teste, mas olha só, em alguns países que foram, o que aconteceu, né? Segundo o relatório mundial sobre drogas 2022, né, das Nações Unidas, o que aconteceu em alguns países que flexibilizaram de alguma forma ali, né? Diminuíram a percepção de risco das consequências negativas envolvidas em usar as drogas. Provocaram maior consumo, principalmente entre jovens. Isso aqui é relatório que trouxe, não sou eu que estou falando, né? Trouxe efeitos negativos para a saúde e transtornos psicóticos. Nos Estados Unidos, foi demonstrado que adolescentes e jovens adultos consomem significativamente mais maconha em estados federais onde a maconha foi legalizada, em comparação com outros estados. Mas aí tem a diferença também da legalização para a descriminalização, né? Isso. Porque, Pedro, assim, ó... Mas lá foi... Eu já fumei maconha. Foi descriminalizado. Se a partir de amanhã a maconha for liberada, eu não vou fumar maconha. Que eu não gostei. Eu acho que... A senhora não, mas o adolescente vai ficar mais fácil. Ela experimentou, a senhora já tá com a cabeça formada. O adolescente, ele vai estar mais exposto. Eu acho que os adolescentes estão muito mais conscientes hoje, sabe? Assim, a questão... Eu acho que entra a questão do meio ambiente, sabe? Uma questão toda de uma reeducação. A gente tá vindo, assim, com uma nova geração. Eu sou muito otimista na questão de uma nova geração, gente, sabe? Uma geração muito mais consciente com a questão de maus-tratos animais, crimes ambientais, uma questão da saúde, na pensão
na da alimentação. Eu vejo, sabe, uma preocupação muito grande, muito sabe, grande dessa nossa... E acho bastante positivo, acho que esse é o caminho mesmo, né? Esse é o novo caminho, gente. A educação, com certeza. Pela educação, gente, olha, tem que investir dinheiro, sabe, assim, ó, investe dinheiro em educação, sabe, constrói escola, não constrói mais prisão, chega de prisão. Em programas de prevenção. Mas os debates que nós escutamos falar só é aumentar... A gente tem um debate em Blumenau, nós temos que construir uma prisão aqui, nós temos, né, o presídio, sim, né? E a penitenciária. Nós queremos aumentar a penitenciária para 2.000 presos. Eu só acho que assim, ó, daí a gente tem que... É só essa mentalidade, somente aprisionar. Nós necessitamos... Não é correto também, só essa mentalidade não é correto. Não, nós precisamos, eu acho que achar, doutora Linice, um meio termo. Ainda eu acho que está muito lá e para cá. Eu acho que não podemos... Concordo com a doutora, por exemplo, não é prender. Não, taca na cadeia. Não, não é. Não. Só que também não é liberar. Porque, rapidamente, alguns exemplos. Sei lá, Portugal, Uruguai. Mas não é liberar. Não, eu sei que não é liberar. Mas Portugal descriminalizou e depois liberou. Uh-huh. É o caminho. Agora, a questão é que, assim, por exemplo, Dai, por exemplo. Mas o tráfico vai continuar sendo crime. Portugal, só por essa descriminalização, um aumento de 30%, por exemplo, em internações psiquiátricas graves. Depois de descriminalizar. Sim. Aumentou demais. Aumento de acidentes de trânsito. Que bom, né? Talvez fosse se tratar, talvez, por isso. Você vai, por exemplo, em lugares no Uruguai. Não, doutor, mas acidentes de trânsito também aumentaram, entendeu? Isso, tem muito também dessa questão do trânsito. A doutora falou sobre a maioria, e pode ser a maioria, de álcool. Só que crack e cocaína, você não consegue hoje pegar facilmente um policial num teste de bafômetro. Né? Você não consegue detectar. Né? Então a detecção é muito difícil e também ocorre demais. Só que você não tem a detecção. O álcool é muito mais fácil. Hoje, com o etílico, né? Você consegue ver isso. Então, assim, por que não pegar os exemplos dos países que, inclusive, alguns estão revendo um retrocesso da decisão porque não deu, os comércios fechando. Já retrocedeu. Falindo. A Holanda retrocedeu. De tanto aumento. Não totalmente. Não totalmente, mas ela teve uma recuada. Recuou. Em alguns lugares, né? E falar que os Estados Unidos autorizaram, né? Não Estados é Unidos todos, não é modelo, né? Não é modelo, né? Não. Então a gente tem que ter, eu acho que assim, ó, não pode ser 880. Não é prender todo tem mundo, que mas mais também a isso, lei, também não é libera, vamos fazer, não. Ah, vamos fazer um teste. Não, o teste está feito em outros países. Vamos ver o que deu lá então, né? Gente, estamos finalizando nosso programa. Show. Assim, acalorado, né? É uma discussão. Mas eu acho que é isso que longe, né, é isso que realmente assim, ainda, né, gostaríamos de falar muito mais a respeito, mas aí a gente vai ter que cortar por causa do tempo, mas eu quero agradecer a cada um de vocês pela presença, tá? Foi assim sensacional. Eu acho que é um momento muito importante de reflexão, um momento importante que vivencia, né, o nosso país a respeito das discussões aí que estão acontecendo sobre a descriminalização. Trouxemos vivências pessoais, vivências profissionais, vivências bastante profundas, né, em todos os sentidos. E fica a reflexão, né, para vocês que estão nos acompanhando, continuem comentando aí, compartilhem com os amigos esse vídeo, e também pensem, né, reflitam um pouquinho mais a respeito das drogas, o caminho que as drogas levam, e se realmente é importante viver num caminho das drogas ou não. Então, assim, aqui está um momento muito importante de reflexão para as famílias, tá? Para todos os seres humanos. E, como eu disse, aqui é um espaço super democrático, né? Tanto que eu trouxe pessoas contrárias, favoráveis à descriminalização. E é isso. Eu gostaria que tu fizesse uma breve finalização. Então, aí. A minha fala é essa. Eu acho que a gente tem que buscar a vida, né? Buscar a vida de verdade, né? Esse é o caminho até da prevenção. A nossa máxima é não ficar falando só contra as drogas. Essa é a velha prevenção, né? Ah, diga não às drogas, não. Diga sim à vida. É incentivar esse adolescente de que ele pode ser bom no esporte, de que ele pode ser bom numa profissão, de que ele pode ser bom em determinadas coisas, né? E dar uma identidade, como eu falei no início da nossa conversa. Esse eu acho que é o caminho. Se você que está assistindo, né? A droga a gente sabe, não é mais motivo. Se for perguntar para a grande maioria da população, é contra qualquer descriminalização das drogas, né? Porque ela sabe do mal, ela sabe da sofrência que é, apesar de que os adolescentes estão sendo bombardeados com ideias contrárias, pela música, pelas mídias, com esse tal desse romantismo, né? Sobre o uso de drogas. Cara,
não vai por esse caminho. Sim, a vida. É isso aí, professora. É, eu só finalizo então para dizer, né, obrigada pela oportunidade de estar aqui discutindo esses assuntos, né? E realmente, né o que a gente coloca realmente é diga sim à vida, né? Você não precisa usar droga para ser melhor, né? Ou para conseguir qualquer condição, né? E eu acho que não é necessário, né, a gente criminalizar. A gente só está criminalizando uma certa parcela da população, né? Eu tinha comentado, né? A gente vive, na verdade, uma falsidade quanto à questão da punição, né? Porque tem uma questão que eu esqueci de falar, mas hoje a gente tem estatísticas, né, de dados que de cada 10 crimes, somente 2 são punidos. Então, tem 8 Imagina. Crimes, né? Então, tipo assim, ó, mulheres que foram violentadas 10 vezes, sabe? Talvez só 2 foram punidas, né? Quantos tráficos foram feitos nunca foram descobertos? Quantas pessoas morreram nunca foram descobertas? É uma, né, piada, né? Então, assim, ó, é um sistema que, ele, assim, ó, para ele sobreviver... Porque se ele fosse punir... Tem que ter mudanças, né? Não, ele tem que ser seletivo. Uhum. Um sistema que, se fosse punir todo mundo... Todos que usaram drogas, todos que venderam drogas, todos que mataram no trânsito, todos que dirigiram embriagado, né? O sistema implodiria, né? Se hoje nós temos um sistema totalmente inchado, que não tem lugar, que 40% das prisões, né, falta 40% de vagas das prisões. Você tem 1 milhão de pessoas presas, né, tem que ter 1.400.000 vagas, né? Sim. A gente não tem essas vagas, né? Mas é a tal da pena alternativa, então, que tem que ser cumprida, né, doutora? Ela tem, mas para alguns crimes não vale, gente. Ó, para os crimes hediondos não é possível aplicar a pena alternativa, entende? Para o tráfico você não pode aplicar a pena alternativa. Não, né? Não, eu estou dizendo para o porte, né? Para o porte. Já, então, mas para o porte já é aplicado. É isso aí. Vamos ter que continuar em outro programa. Vamos. Chama sempre, por favor. Vou falar algo pessoal agora. Nós somos seres... Psicologia fala, né? Psico, bio, social, espiritual. E talvez por ser a última palavrinha ali, mas nós deixamos às vezes esse espiritual de lado, né? E aí eu vou falar de mim, respeitando as ideias e as crenças de cada um. Tal, né? Mas nós temos que dar uma atenção maior a esse espiritual. E eu, como Jean, eu creio que hoje... uma grande força que a gente pode receber e um grande auxílio é a fé em Jesus, tá? Eu creio que a fé em Jesus, ela nos transforma, ela nos move, ela nos dá vida, né? E eu, para mim, como principal pilar, eu sempre compartilho isso, respeitando a decisão e o que cada um acha que tem que seguir, mas eu sempre compartilho que a fé em Jesus, ele é real e ele pode transformar a nossa vida. Certo. Gente, mais uma vez, muito obrigada a todos vocês. E uma coisa que eu vou repetir aqui na mesa, ficou muito forte para mim a palavra incapaz. Então, tira o in da frente e saiba que você é capaz de vencer todos os desafios. E para finalizar, então, esse programa aqui maravilhoso, abençoado, vamos com o nosso músico, Pedro, então. Vamos lá, música... tchau. Super beijo para vocês. Uma música... que eu fiz, né, de minha autoria. Faz tempo que eu não canto, se eu errar aí, vocês me dão um descontinho. Mas também quero deixar, Dai, se alguém precisar de alguma ajuda nessa questão da dependência química, também eu me coloco à disposição. Pode entrar em contato comigo, vai ter embaixo com aí. Com a Cruz Azul. Com a Cruz Azul, tá? Então, vamos lá. Às vezes eu penso, como pode existir um amor tão grande assim? Mesmo sendo podre e pobre, ele ainda olha pra mim e esclarece e me enche de alegria. Vem trocar umas ideias comigo todos os dias, ele vem. Suave como a brisa, acalma minha alma, sussurrar no meu ouvido, só tem palavras de vida. E hoje mesmo, enquanto eu lia sua palavra, eu refletia quanto a minha vida era vazia e quanto tempo eu fiquei correndo atrás do vento, magoando a minha família, ferindo os meus sentimentos. Era mais uma história de uma vida vazia, envolvida nos desejos que meu ego pedia. Orgulho, soberba, mentira e hipocrisia imperava na minha vida e eu já desfalecia. Foi nessa situação que ele olhou pra mim com um olhar que não condena, ele me disse assim: Pedro, em ti eu tenho prazer. Eu te criei com um propósito e não pra você morrer. Eu te amo e foi por ti que eu me entreguei. Foi por ti e foi por todos que um dia eu criei. Eu sou o alfa, sou o ômega, o início e o fim. E ninguém
chegar ao Pai, a não ser através de mim. Eu sou Jesus, aquele a quem você negou, mas mesmo assim eu sou o único que te enche de amor. E depois disso muitas coisas ele ainda me ensina: o amor, qual é o caminho, a verdade e a vida. E desde então ele mora aqui dentro de mim, e te chamando nessa letra ele colocou um fim. Ele te ama tanto. Ele te ama. Sensacional, tanto. Gente! Até a próxima segunda! Tchau, tchau! Aqui na Jovem Pan tem música boa também! Sempre prezando pela qualidade dos serviços prestados e a satisfação do cliente, a MP Escavações, há mais de 20 anos, oferece para São Vicente do Sul e região uma ampla gama de soluções no segmento de terraplanagem. Uma equipe de profissionais altamente qualificados garante a entrega de um trabalho sério e competente na realização de serviços com retroescavadeira, escavadeira hidráulica, trator esteira, caminhão caçamba, construção de barragens, açudes e condutos para irrigação, limpeza de campo e lavouras, fornecimento de terra para aterros, areia, brita e terraplanagem em geral. Venha ser mais um parceiro da MP Escavações, uma empresa que se destaca pela seriedade e profissionalismo na execução de serviços de terraplanagem, com o melhor custo-benefício da região. MP Escavações, em São Vicente do Sul. Fale com Leandro Machado, pelo fone 996116365 ou e-mail leandro.escava.terra@gmail.com.